Muito bem, pessoal, estamos aqui ao vivo para mais uma livezinha aqui na Twitch. Sejam todos muito bem-vindos. E se você está vendo esse vídeo depois, posteriormente, em outra época no YouTube, muito obrigado pela sua audiência. Acompanhe-nos por aqui, se inscreva, né? E se você quer acompanhar as lives ao vivo, o link da Twitch está aí na descrição, beleza? Vamos abrir um vídeo aqui também para avisar o pessoal do YouTube. Transmitindo ao vivo. E hoje eu vou fazer algumas releituras do Mario. Tem umas ideias aí diferenciadas para fazer o Mario. Isso aqui. Tudo bem. Aparentemente meu microfone está funcionando. Aqui no YouTube tá tranquilo também. Vamos ver, daqui a pouco já chega alguém ali, a gente já avisa. Enquanto isso, vamos salvar aqui o arquivo. Preparar a base aqui para trabalhar, né? Porque senão não funciona. Fala aí, pessoal do YouTube, live na Twitch, link. O link não tá na descrição, ou tá na descrição, deixa eu ver. Esqueci de... Fala aí, Marjorie. Se é assim que pronuncia. Estamos na Twitch. twitch.com/WilliamSoaresArt. Deixa eu ver aqui. Esqueci de acertar a descrição desse vídeo aqui, eu acho. Não lembro se tá na descrição do vídeo. Aqui meus ao vivos. Meus ao vivos. Tem nada aqui. Sei lá, pro canal do YouTube. Ué? Não, não é pra fechar, tá louco? Ué? O bagulho tá querendo fechar. PSD. Vamos lá, vamos colocar aqui. Vou colocar como. Mario 02. Aí. Mas assim ficar o arquivo salvo, né? Pra não ter perigo de dar alguma zica. Então, pessoal do YouTube, live na Twitch. O link é pra estar na descrição. Deixa eu ver. Se não tiver, eu já coloco. Ah, não. O link tá na descrição. Assim, o primeiro link da descrição. Aí você vai poder ver a tela aqui do computador. Eu só abri a live aqui no YouTube pra avisar mesmo porque estou fazendo live somente pela Twitch. E aqui no Twitch temos já o nosso amigo Paulo90. Paulo90 quer dizer que não venta lá, entendeu? Não tem vento. Tá certo. Deixa eu tomar um gole d'água, porque... Então hoje vamos fazer uma releitura do Mario. Tô querendo fazer um Mario meio... ainda estilo cartoonizado, só que um cartoon um pouco mais... mais tchan, sei lá. Umas ideias de ilustração que eu pensei no Mario, né? Vou tentar criar aqui. Boa tarde de novo. Quando sai um desenho do Dino Crisis 2, ô louco, tem que fazer, né? Fazer uma gameplay de Dino Crisis 2 e fazer o desenho do Dino Crisis 2. Ah, Wacom. Você me sacaneou agora, hein? Deixa eu só ver aqui que minha mesa digitalizadora deu zica aqui. Propriedades da mesa gráfica. A mesa não foi detectada. Que beleza. Deixa eu só ver aqui. Eu preciso ir lá em serviços. Abrir serviços. Ó, quando a minha mesa digitalizadora da Zika, já fica aí de dica pra vocês, ó. Não sei se já aconteceu com vocês, mas a minha, às vezes, ela desconecta. Simplesmente o computador não conhece mais ela. O computador, ó, ele fala, quem é você? O meu computador, às vezes, tem amnésia. O que é esse negócio que está conectado aqui? Então, tem os serviços, eu mando abrir serviços, não sei se é a mesma coisa ou não. Aí eu procuro lá o...
Ó, aqui tem o Wacom Professional Service aqui. Eu mando reiniciar. E tem também o tablet... tem um bagulho de mesa gráfica aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se isso aí já não foi suficiente, vamos ver. Wacom, propriedades da mesa gráfica. Ah, agora deu. Então agora já abriu aqui, né? Sensibilidade da ponta, blá blá blá. Deu certo. Então, se caso algum de vocês tiver esse problema, né? No caso da Wacom, provavelmente se tiver problema em outras mesas, é só procurar o serviço relacionado ao drive, porque aqui você reinicia, né, o drive for o Wacom tablet. Às vezes acontece, né? Dá alguma, sei lá, comigo é bem esporádico, assim, até fazia tempo que não acontecia. Mas é só ir lá apertar o gerenciador de tarefas, né? Ctrl Shift S. Ele abre o gerenciador de tarefas. E aí você vai lá em serviços, né? Nessa aba aqui. Aí em serviços é só descer lá. Se tua mesa for o Wacom, você clica lá em Wacom Professional Service. E daí reiniciar. Ele vai reiniciar. Opa. O bagulhete tá funcionando normal. Beleza? Já fica uma dica tutorial aí para quem... para quem tiver esse mesmo problema, às vezes acontece, né? Já fica aí como resolver. Se tua mesa for outra marca, que nem eu falei, né? Provavelmente é o mesmo procedimento, só que você tem que achar o nome do driver, né? Calma, que ainda não tá 100% o negócio. Resolveu em partes. Eu acho que eu tenho que fechar o Photoshop aqui. Salvar... não, não precisa salvar. Vou abrir ele de volta. A mesa tá funcionando, mas agora o Photoshop foi aberto antes de resolver o problema. Então o Photoshop, vamos ver. Aí ó, tá vendo? Então eu tive que pegar, abrir, né, o Photoshop. Então você vê como o computador tem essas saizinhas. Pessoal, eu tô fazendo live na Twitch, vocês que estão aí no YouTube, tô vendo vocês. É, você tá aí. Mas eu tô na Twitch, meu amigo. Então, primeiro link na descrição. Vem. Mas oi, vem pra cá, vem. Aí. Ih, tem um... tá zicado o vídeo todo? Tá... vocês estão me vendo aí? Tá todo mundo normal? Todo mundo tranquilo? Deixa eu ver aqui. Pessoal, vocês que estão aí no YouTube... deixa eu ver, tem pergunta aqui no YouTube já. Boa noite, você poderia me ajudar? Tem um certo problema. Ver em três proporções, três dimensões, no caso, quer dizer. Visão 3D desenho. Visão 3D desenho tem que ser mais. Fazer exercícios que te levem a pensar em 3D. Não adianta você ficar tentando visualizar o desenho em 3D. Tem que fazer exercício que te ajude a pensar em 3D. Aqui no meu canal do YouTube tem uma live que eu fiz falando só sobre isso, que é pensando em 3D intuitivamente. Beleza? Pessoal, primeiro link aí na descrição, tem o meu link da Twitch. Venho pra cá pra Twitch. Tem 7 pessoas aí no YouTube. Vem. Mas oi, vem pra cá, vem. Aqui na Twitch eu vou fazer uma releitura do Mario. Mas você só consegue melhorar a sua percepção em 3D se você estimular essa área responsável do cérebro. Normalmente quem começa a desenhar vê o desenho como vê a escrita, né? Bidimensional. O nosso cérebro tem essa dificuldade de converter uma imagem em 3 dimensões, porque você precisa pensar em 3D para desenhar em 2D. Então é uma coisa meio... é uma gambiarra que o nosso cérebro faz, né? Um caminho ali, né? Por exemplo, para você fazer escultura, é muito mais intuitivo, porque a escultura é tridimensional. Então você pega, você mexe nela, você gira, olha para cima, você consegue ver em vários ângulos. O desenho não. O desenho, por mais que você tenha que pensar em 3D, você tem que converter ele para 2D. E
Você precisa exercitar essa conversão. Ó, vou fazer um Mario mais parrudo, ele vai ser cartunizado. Eu quero fazer um Mario um pouquinho mais parrudo. Eu quero fazer ele com a mão assim, com aquela roupa de fogo. Com a mão pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho! Estranho, eu tinha aberto a live aqui. O meu reprodutor tá esquisito o negócio. Ué. Você vê que no meu reprodutor aqui do YouTube não abre a live que eu tô. E o pessoal tá vendo. Vocês estão vendo a live, né? Guitar. Ó, o Carlos Manuel. Aí, mito. Tive um seguidor aqui na Twitch. Alguém que veio lá do YouTube, provavelmente, ou alguém que tá por aí. O Naikos. Naikos. Eu nunca consigo pronunciar direito os nick aqui da Twitch, pessoal. Foi mal, hein? É Naikos? O treino para você dar essa melhorada em 3D é bom você fazer. Pega cubos, por exemplo, lá no, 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 nessa live eu faço com cubos, né? E daí você tenta fazer formas com cubos e movimentar, tipo, construir coisas que você já conhece com cubos, tá ligado? Todo mundo consegue dar um cubo. O cubo é a forma mais tridimensional que existe, assim, a mais intuitiva, né? Pra gente desenhar, porque a gente consegue ver as três dimensões, ó. Então você tem altura, largura, profundidade. Ou chama isso aqui de largura, isso aqui de profundidade, tanto faz, né? Depende do ângulo que você está vendo. Todo mundo consegue desenhar um cubo, certo? Agora, a partir do momento que você quer estudar 3D, melhorar a sua habilidade em 3D, pessoal do YouTube, eu estou na Twitch, link na descrição. Eu vou falar isso várias e várias vezes. A partir do momento que você começa a tentar, por exemplo, vamos pegar e montar com cubos um formato humanoide. Ó, vamos construir um corpo aqui, ó. Pescoço, peito. Ó, só tô agrupando caixas aqui, mas fazendo. Vamos fazer um cubo comprido aqui, né? Tipo um paralelepípedo, fazer um braço. A premissa é a mesma. Você está desenhando simplesmente vários cubos. Mas você está forçando o teu cérebro a visualizar uma coisa mais complexa em três dimensões. A partir do momento que você faz isso aqui, você já começa a se fazer o teu cérebro. Por que que desenhar um cubo é fácil e fazer vários cubos agrupados formando alguma coisa é mais difícil? Porque o teu cérebro tem dificuldade em fazer essa conversão, porque ele, meu, a forma não é um cubo da mesma forma, não é a mesma estrutura, né? Uma estrutura com seis faces ali, né? Uma virada no sentido, né? É a mesma coisa, mas fazer esse agrupamento aqui força o teu cérebro a pensar. E quando você começa a colocar isso aqui em outros ângulos, por exemplo, você pega lá um movimento, você pega lá uma pose lá do Homem-Aranha, e aí você tenta fazer essa pose do Homem-Aranha com um corpinho em cubos, ó. Por exemplo, a Homem-Aranha com a cabeça meio abaixada aqui. Ó, cubo aqui, pá. As pernas vão ser um cubo também. Esse tipo de exercício começa a fazer o teu cérebro se forçar a pensar cada vez mais em três dimensões. Porque daí você pode pegar esse movimento e tentar girar ele cada vez mais, cada vez em ângulos mais difíceis. Tentar fazer um corpo visto de cima, por exemplo. Pega esse bonecão de cubos que você fez e tenta fazer uma visão de cima. Você vai ver. Por isso que eu tô falando. Várias vezes eu já citei aqui no meu canal que não tem nada a ver com anatomia. Desenho e anatomia são duas coisas que não tem nada a ver. Tem gente que acha que estudar desenho é estudar anatomia. Não é, não é. Desenho é construção. Você precisa saber construir coisas. Se você vai construir um corpo humano, você vai precisar conhecer a anatomia, certo? Mas se você conhecer a anatomia e não souber construir, não adianta nada. Então tem muitos alunos meus que achavam que tinha um problema de anatomia, né? Lembrando que o meu curso também está aí na Twitch, está na descrição do vídeo do YouTube, está em todo lugar, todos os links, aí você pode fazer, né, o meu curso, que tem todas as aulas básicas para você estudar desenho e pintura. Mas só para lembrar,
para você entender bem, muitos alunos chegaram para mim ali no curso falando, ah, eu tenho dificuldade com anatomia. Eu perguntava, mas você já decorou a anatomia básica? A pessoa já. Então você já sabe a anatomia básica, tipo assim, você já tem a base para estudar. Mas que o cara, a tela da arte tá na Twitch. Esse vídeo aqui no YouTube é só uma divulgação da live da Twitch. Link tá na descrição. Beleza, José Carlos? Então a pessoa aprende a fazer o corpo humano retão, pá. E aí quando ele vai fazer um ângulo desse aqui, ó, visto de cima, por exemplo, ele não consegue virar aquela forma que ele aprendeu lá. Porque se você tiver dificuldade em virar cubos, né? Isso aqui são só cubos, ó. Vários cubos agrupados formando um robozinho ali, né? Ó. Aí o pezão lá. Pra baixo. E o pé aqui vem pra frente. Vamos fazer o pé, né? Como se fosse achatado assim. Um cubo. O pé dá pra fazer um cubo mais esquisitão assim, ó. Né? Você pode ajustar esse boneco de cubos para ficar um pouquinho mais anatomizado, se você quiser, né? Mas não é necessário. Fazer a mão aqui um quadradinho também. Então, essa construção aqui é a coisa mais importante. Se você... Pare e pense. Vamos raciocinar um pouco. Se você tentar fazer esse exercício aqui e não conseguir fazer esse corpo com cubos, qual a probabilidade de você conseguir fazer esse exercício com o corpo humano? Porque quanto mais orgânica a forma, quanto mais... Você vê que o 3D do corpo humano, a topologia da anatomia é muito complexa. A topologia do cubo é muito simples. A topologia de um cubo é a topologia mais simples que tem, porque ela tem ângulos fixos. Ó. Aqui é um ângulo só, pá, chapado. Aqui é outro ângulo. Então o nosso cérebro assimila isso rapidamente. E você pode perceber que se você for fazer um cubo... Eita, a garganta tá meio esquisita. É o frio. Aqui tá meio frio, vocês estão vendo que eu tô de blusa. Pra eu estar de blusa, meu amigo, que eu sou bodybuilder, eu gosto de mostrar os double biceps, então complicado. É, porque tá frio mesmo. Então, a topologia é facilmente assimilada. Se você for pegar um programa 3D também, o cubo é a forma mais simples que tem. Snoop Dogg! Larararara. Valeu aí pelo sonzinho aí, quem que é? O Ramon? O Ramon chegou já no True Life aqui, mano. É a forma mais simples, são seis faces ali e acabou. Agora, se você for fazer uma esfera em 3D, você já vai perceber que vai ser uma topologia muito mais complexa. Então, para o nosso cérebro, a mesma coisa. Assim como para você construir num programa 3D uma forma orgânica, você precisa de mais polígonos, porque vai ter uma junção de muito mais ângulos. Pense na complexidade do 3D da mão, por exemplo. Ó. Olha o quanto detalhe que a mão tem. E o quanto de movimentos que a mão tem. Então, é por isso que é difícil você pensar em 3D quando você vai desenhar a mão. Mas, por que não pegar um cubo? A gente já volta para o Mario lá, que é o tema da live, só para ajudar vocês. Porque isso aqui serve para todo mundo, pessoal. Para todo mundo que está desenhando. Desenhar e construir independente do estilo que você vai fazer. Cartoon, mangá, ilustração em geral, comics, esqueci do comics também. Certo? Pessoal, como é que tá a qualidade da live? Tá de boa pra vocês? Que aqui pra mim tá dando umas flicadas no meu retorno, mas eu acho que é por causa de eu estar usando os dois bagulhos ao mesmo tempo, que eu vou até fechar essa janela pra parar de dar zica aqui. Tá tudo beleza? Tudo tranquilinho? Estão vendo bem? Ó, resgataram um alongamento. Isso é coisa... Pra quem tá vendo no YouTube, você não tá entendendo. Mas na Twitch você pode resgatar um alongamento. Aí eu sou obrigado a me alongar. Ah, estralo. Acho que vocês não ouviram o estralo, mas o meu ombro... Ai... Agora eu tô mais tranquilo. Então, voltando à questão da mão. Por mais que a mão seja complexa, você pode tentar construir uma mão com formas de cubos. Ó. Você pega um cubo, achata ele,
Aí você pega vários cubos para fazer os dedos. Ó. Esse exercício aqui, meu amigo, se você tem dificuldade de pensar em 3D, ele vai te arrebentar a cabeça, sinceramente, sério mesmo. Faça um teste. Pegue um dia lá que você tiver um tempinho para desenhar, faça esse exercício aqui mais ou menos uma meia hora e perceba o cansaço mental que ele causa. Sabe aquele, sei lá, quando você vai fazer prova de matemática na escola aí, que você fica com a cabeça cansada de fazer cálculo? Esse exercício é a mesma coisa, porque por mais que a gente não esteja fazendo cálculos numéricos, o nosso cérebro, meu amigo, ele está se arrebentando de fazer cálculo para tentar gerar os cubos na posição certa. É incrível quanto que isso aqui força a tua cabeça a trabalhar, porque você está convertendo ângulos aqui, ó. Vou pegar, fazer qualquer movimento aqui só para vocês entenderem, ó. Colocar ele mais assim pra. Então, ó, parada bem boba. Você não precisa nem se preocupar em fazer nada proporcional, né, nesse momento do estudo. Você só tenta colocar vários cubos agrupados aqui como dedos. Isso aqui não é técnica de esboço, pessoal. Quando você for desenhar, você não precisa fazer cubos, entendeu? Isso é um exercício para ensinar o teu cérebro a pensar em 3D. Isso aqui eu falo lá no meu curso, tem uma aula específica só sobre isso aqui. Beleza, ó. Vocês viram que é uma mão? O teu cérebro não reconhece que isso aqui é uma mão? A mão não é assim, né? Ela não é, ela é anatômica, ela é orgânica. Mas isso é uma forma mãozeada. Assim como tem o humanoide, tem a forma mãoide. E o teu cérebro consegue assimilar. Quando você for construir uma mão, se você começar a exercitar, você ensina o teu cérebro a construir essa forma. E como eu falei, desenho é construção. Quanto mais você conseguir construir, maior vai ser a tua capacidade de pensar em altura, largura, profundidade. Beleza? Então faça essa brincadeira. Pegue várias coisas que você tem, que são coisas difíceis, complexas aí, desde o corpo humano, animal, mãos, qualquer coisa, e faça essas coisas agrupando cubos, tipo como se fosse meio que o Minecraft da vida. Porque você pode fazer movimentos, né? Você pode pegar lá a mão e faz um movimento com mais perspectiva, com mais. Ó, pega um cubo aqui para fazer. Ó. Aí você joga aqui os dedos aqui. Colocar os cubos aqui. Não precisa ter uma conexão, né? Então um cubo pode estar assim e o outro cubo está no movimento equivalente aqui, ó. Tá vendo? Tipo, não precisa se preocupar em fazer essa conexão aqui, porque logicamente teria, né, uma conexão. Mas o objetivo do exercício não é ser um esboço, uma técnica de esboço. O objetivo desse exercício é simplesmente exercitar o teu cérebro. Lararara. Valeu, Eijão! Pessoal, já vou dar uma olhada nos comentários de vocês, que calma aí. Só tô concluindo a linha de raciocínio, senão eu viajo demais, eu esqueço o que eu tava falando. É coisa de velho, né? A gente já tá com seus. Já tô com 30 e. Quantos anos que eu tô? Ó, esqueci até quantos anos que eu tô, meu. 34 anos já. Barbaridade. Estamos ficando velho, rapaz! Olha, no meu tempo não tinha esses desenhos de computação, assim, a gente tem que fazer tudo no papel. A gente desenhava, pegava um papel e um lápis. E era bom, rapaz. Quando inventaram a tal da lapiseira, eu achei que o mundo ia acabar. Pensei, agora é o fim do mundo. Que é aparelhinho de plástico que se aperta na cabeça dele, assim, ele gosta do grafite. O troço do grafite dá um pulo pra fora, rapaz. Aí às vezes ele pula demais, tem que empurrar o bicho velho e volta pra dentro. E o tar do grafite, não sei se vocês já viram. Daí inventaram a mesa digitalizadeira. Rapaz, esse risco aqui, o troço sai na televisão, mano. Bagulho aqui, olha. No meu tempo não tinha nada disso, nós desenhava com carvão nas paredes das cavernas. E era bom. Eu trabalhei fazendo as pinturas de hieróglifo e hieroglifos lá nas pirâmides dos egípcios.
Aí depois inventaram o tal do lápis, mas foi bom. Mais fácil um pouco de desenhar. Então, tá vendo? Arrisque fazer uns movimentozinhos assim. Aí o próximo passo, você viu que você está conseguindo fazer a construção das formas com esses cubos, aglomerados de cubos aí. Olha aí, pessoal do YouTube que tá resistindo e vim, ó. Só pra mostrar pra vocês, ó. Tô fazendo exercícios aqui no Photoshop. Quem vem pra Twitch vai poder ver a tela, né? Porque eu tô transmitindo aqui pelo celular pro YouTube. Beleza? Link da Twitch tá na descrição. Primeiro link aí. Você pode converter essas formas pra formas um pouco mais orgânicas. O cilindro seria a forma... Se você faz em cubos... Ó, pensamos em 3D, altura, largura e profundidade. A gente pode fazer um cilindro. Um. Aí, isso aqui, tudo que é arredondado é mais orgânico. O Double Biceps hoje tá bichado, porque eu tô de blusa. Ó, só parece um pouquinho aqui, ó. Nem parece que eu sou bodybuilder. Valeu a quem tá seguindo, pessoal. Tivemos aqui o Guitos. Quero ver quem mais seguiu aqui. O Gui Desenheiro. Gui Desenheiro, você sempre tava por aí pros lugares, rapaz. E agora que você tá me seguindo na Twitch agora? Você tinha que estar me seguindo faz tempo já, homem. Ô, que vergonha, hein? Mas antes tarde que nunca, né, Gui? Ô, valeu aí por acompanhar nós. Olha só. Gafarias, é que são... Gafarias? É ela ou ele? Foi mal, desculpa, eu sou meio... O Percy Fox, muito obrigado por seguir, o Nikos, eu já falei, Luluzinha 200, não sei se, não, esse foi de ontem, Luluzinho, isso aí, muito obrigado a todo mundo que está seguindo, pessoal, dá um follow aqui na Twitch, me ajuda demais, se você está no YouTube, puder me seguir aqui, sem falar que a interação da Twitch é muito mais massa, por isso que eu vim para fazer live para cá, que aqui a interação é mais, você já chega mandando ali um to life, ele, barararará, pá, pá, pá. Pá, pá, pá. O bagulho é muito louco. Então, ó, você pode fazer o mesmo exercício que eu falei ali, substituindo cubos por cilindros. Só que é legal você fazer às vezes linhas, ó, que tridimensionalizem a parada. Tá vendo? Para você, as linhas ajudam você a ver as coisas mais tridimensionalizadas, né? Você tem uma base de referência para conhecer os ângulos. E uma cápsula, por exemplo, uma cápsula seria, se a gente pegar e arredondar as bordas, aqui a gente teria uma cápsula. Isso aqui é uma forma mais orgânica ainda, como se fosse uma cápsula mesmo de remédio, né? Ó, tá vendo? Então é isso que você tem que ensinar teu cérebro a fazer. Quer aprender a pensar em 3D? Pega as formas mais básicas, constrói com elas, depois pega as formas mais... um pouco mais orgânicas, constrói com elas e vai cada vez deixando mais orgânico, até o ponto que você consiga fazer, por exemplo, uma forma simplificada de algo que você conhece. Por exemplo, ó, nós temos aqui uma cabeça. Você pega e simplifica os ângulos, ó, assim como você simplifica os ângulos de um cubo, alguma coisa assim. Você simplifica os ângulos de uma cabeça, tá vendo? Ó, todo mundo sabe que isso aqui é uma cabeça, né? Tá vendo? Você não precisa explicar para a pessoa, olha, isso aqui é uma cabeça. Você vendo isso aqui, você sabe que é uma cabeça. Se você conseguir construir isso aqui, você consegue colocar os detalhes em cima depois, tá entendendo? Porque, obviamente, o que a gente vai ter ali em cima? A gente vai ter... ó, o zoinho vai ficar aqui, tá vendo? Agora, se você não consegue construir aquela base, não adianta você saber desenhar o olho bonitinho, não adianta você saber desenhar a boca bonitinha, porque você não vai conseguir juntar essas coisas do jeito certo, entendeu? Então, resumindo, desenhar é construir. Se você quer mais explicações dessa base aí, pessoal, cogita a possibilidade de pegar o meu curso. Meu curso tá baratinho. Tem muito conteúdo lá. Então, em vista da quantidade de conteúdo, meu curso tá muito em conta mesmo. Tem a parte básica de teoria de pintura e tal.
para quem quiser se aprofundar, né? E não quiser ficar revirando a internet e tentar achar vídeos, às vezes. É, se você ouviu alguém falar que esboço é desenhar fraquinho para passar por cima depois, sai correndo. Beleza? Já pega e... Se for um vídeo, você fecha e sai correndo na hora. Desliga o celular, desliga o computador, tudo, fecha a porta do quarto, se esconde embaixo da mesa. Faz uma oração. Se você não for, não acreditar em Deus, você pega um livro de física, sei lá, alguma coisa. se proteja, porque é perigoso. Beleza? Então, só pra vocês entenderem aqui, porque com essa forma simplificada, você consegue construir... Meu, quantos layers eu fiz aqui, eu vou apagar um pouco. Não vou precisar usar mesmo. Você consegue fazer ângulos muito mais complexos aí, ó. Por exemplo, ó, uma visão de baixo para cima. Vou marcar o queixo aqui, a lateral, aqui, a parte de baixo do queixo, os olhos, nariz. Esses ângulos aqui de rosto são considerados coisa do capeta. É difícil desenhar esses ângulos aqui. Mas se você aprender a pensar em 3D e conseguir construir uma forma simplificada daquilo que vai ser a versão final, ó, você consegue fazer. Ó, já dá pra você saber que é uma pessoa que tá olhando pra cima, não dá? Porque você tem a referência dos olhos, linha de sobrancelha. Tá bonitinho? Tá finalizado? Não, porque isso aqui é um esboço. Ó. O esboço é a aplicação da base estrutural em cima da qual você vai finalizar os detalhes. Isso é um esboço. Por que você faz fraquinho quando está dizendo no papel? Porque se você fizer forte, você vai se lascar, porque como é que você vai passar por cima, né? É coisa de louco, né? Tipo, não tem como. Mas aqui no digital, por exemplo, você só diminui a opacidade e resolve o problema, né? Então, ó, vamos detalhar aqui. Zoinho aqui, pá. Testa. Tá vendo? Então, isso é construção. Você saber como construir a estrutura em cima da qual você vai finalizar. É a base do que seria esboço. Né? Saber construir formas. Construção. É quase como se fosse uma modelagem em 2D. Né? Faz uma modelagem. Pensa em 3D. Tira todas as proporções de 3D, mas constrói a imagem em 2D, porque não tem profundidade aqui, né? Beleza? Então, foca nesse exercício, porque isso aqui é o reflexo de uma habilidade. Eu precisei desenvolver a capacidade de fazer essas construções, não tem a ver com o meu conhecimento de anatomia. Claro que eu precisei estudar anatomia para conhecer como que é o nariz visto de baixo, como que é o nariz visto de frente, como que é o nariz visto de cima... Mas estudar anatomia não é difícil, porque como que é o nariz visto de frente? Você se olha no espelho, olha lá o narizão, pá, olha o meu nariz. Você já tem uma base como é que é o nariz visto de frente, nariz visto de lado. Hoje em dia com o celular, você pode pegar, bater foto do próprio rosto em vários ângulos. Bater foto das mãos, bater foto das nádegas, você pode bater foto dos pés. Do ângulo que você quiser para você ver a base estrutural. Então estudar anatomia é você conhecer, você olha como é que o dedo fica quando ele dobra, como é que é o dedo esticado. Você não precisa ter um desenho ali, né, não, você pode ver e estudar. Mas se você souber construir, você vai olhar aquilo e falar, opa, esse é um formato basicamente cilíndrico, né, porque a mão é a junção de uma base com cinco cilindros, né, e esses cilindros são articuláveis. Então o teu cérebro automaticamente faz a simplificação. Depois que você fica mais bom no negócio, você pode começar a usar, não porque eu sou bom, tô falando, mas depois que você fica mais acostumado, você pode usar manchas igual eu faço aqui, ó. Ontem eu tava mostrando na live aqui, pega lá uma mão. Essa musiquinha é muito, muito louca, né? É muito louca, né? Ó, vamos fazer a mão aqui, ó, ângulos de perspectiva, ó, fiz a mancha, beleza? Vamos pegar aqui um outro brush aqui, e aí eu já posso trazer as paradas aqui mais, tá muito grosso, né, mas, tá vendo, ó, eu consigo visualizar isso daqui
em 3 dimensões automaticamente. Tá vendo? Não preciso ter um esboço de cubos, de quadrados ali, porque eu, ao fazer a mancha, você, quem está observando vai ver só aquela mancha. Mas quem tá, o esboço é uma conexão entre quem está fazendo o desenho e o papel. Ele não precisa ter explicações para quem está observando, tá? Mas para a mente da pessoa projetar o esboço, ela calculou várias coisas. Por isso que o desenho às vezes é cansativo, porque o teu cérebro faz trocentos cálculos para conseguir projetar essa imagem. E veja que eu fiz um ângulo de mão com escorço, ó. Ele está aqui, ó, mais ou menos esse ângulo aqui, tá vendo? Então ele já tem um certo nível de perspectiva, mas é aquela base do cilindro, né? Ó, tá vendo? São as bases dos cilindros. Então essa que é a pegada. Não interessa, a técnica que eu vou usar aqui agora, para fazer esse Mario aqui que a gente vai construir, se baseia em manchas, não em linhas. Então eu não preciso de linhas, porque eu não vou usar a finalização em linhas. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar a base aqui da, desse brush aqui, e eu vou construir. Eu já dou uma olhada no chat aí, pessoal, não estou ignorando vocês, por favor. Não me chame de ignorante, porque eu não sou ignorante, meu amigo. Eu sou uma pessoa super boa, gentil, que gosta de dar atenção para outros seres humanos. Mas é que nesse momento aqui, eu tô só finalizando a linha de raciocínio aqui. Ó, eu vou rolar o chat, eu vou vendo as dúvidas de vocês aí pra gente comentar antes de eu ir pro Mario. E essa live vai ficar gravada lá no YouTube, de quem quiser rever pra entender melhor também pode ficar à vontade depois. Ó. Peguei aqui, ó, os dedos. Vou construir a máscara, né? A base do shape aqui. Então essa é a minha técnica atual. Eu penso em 3D, né? Para fazer o esboço. Construo uma máscara em volta. E em cima dessa máscara, eu faço o sombreamento, né? Ó, a partir do momento que eu tenho essa máscara, posso pegar lá o brushzinho. Vamos pegar aqui e fazer o sombreamento em hard light. Vamos jogar uma sombrinha aqui. Opa, apertei o F. Tá, modo hard light, belezinha. Pá. Vamos jogar aqui uma sombrinha. Ó. Tá vendo? Aí você joga a iluminação que você quiser, né? Mas eu pensei em 3D para construir isso daqui. Só que eu não precisei fazer linhas, entendeu? Então se você não quer fazer uma pintura finalizando com linhas, você, graças ao treinamento que você fez, você ganha a habilidade de pensar em 3 dimensões. Ó, a partir do momento que tá aqui, é só finalizar, daí, né? Teria que pegar um outro brush e fazer um acabamento melhor, né? Mas a ideia básica é essa aí. Só que, então, qual que é o objetivo daquele exercício? Ajudar você a desenvolver habilidade. Desenho tem os pilares do desenho. Primeiro, desenho precisa de conhecimento. Conhecimento teórico, conhecimento do que é desenho, que você tem que ter, conhecer as 3 dimensões, você tem que conhecer luz e sombra, você tem que ter o conhecimento, aquele conhecimento que você adquire lendo, sabe? Aquele conhecimento que não tem nada a ver com prática, nome de músculos, x, y, altura, largura, profundidade, as dimensões, esse é o conhecimento intelectual, aquele conhecimento que você aprende lendo um livro, vendo as coisas. O desenho precisa de uma técnica, porque através da técnica é que você vai expressar esse conhecimento. Você vai pegar e tirar da cabeça, você vai usar uma técnica digital, você vai usar papel, você vai usar tinta para passar direto na parede, você não vai usar lápis, né? Você vai usar terra, vai pintar com terra, vai usar chocolate, né? Eu já vi gente fazendo lá no Instagram, tem uma mulher que faz um desenho num prato que ela usa, acho que Nutella para fazer, ela gira o prato assim, não sei se vocês já viram, a câmera fica em cima, ela faz desenho com Nutella. Ela faz uns retratos, assim, acho que é coreana, mulher, sei lá. Então você pode desenhar o que você quiser. A técnica é o modo, como você expressa o conhecimento.
Então você tem que saber o que, que eu estou estudando agora. Estou estudando o conhecimento ou estou estudando a parte técnica? Estou praticando. E a prática, você usa a técnica para aplicar o conhecimento e você vai desenvolver o quê? Uma coisinha chamada habilidade. A habilidade é o que te permite fazer coisas mais complicadas. O conhecimento e a técnica você até consegue adquirir rápido. São coisas assim que... Se você ver eu fazendo uma pintura completa aqui, por exemplo, isso que eu acabei de passar para vocês é uma técnica. Se você assistir esse vídeo aqui de novo, você já vai entender a técnica e já vai poder praticar. Mas a habilidade é o que demora, porque a habilidade é orgânica. A habilidade é como fazer musculação. Você pode fazer todos os exercícios certos, você pode se alimentar certo, mas a massa muscular só vai se desenvolver de acordo com o que o teu sistema, né, a biologia te permitir. Entendeu? É mais ou menos isso que acontece. A habilidade é a mesma coisa que a massa muscular. Ela vai demorar para vir porque quando você está treinando, você está mandando estímulos lá, né, pro teu cérebro. O teu cérebro vai estar analisando e falar, pô, esse mané aí tá sofrendo para fazer isso, mas será que ele faz isso direto? Será que ele vai usar muito isso aqui? Porque daí, se esse mané aqui for usar muito essa habilidade, eu vou dar um jeito de facilitar a parada, né? Mas se o teu cérebro perceber que você não pratica muito, que você não usa muito aquilo, ele vai pensar, eu vou gastar recurso para desenvolver o chip aqui que desenha, sendo que o caboclo desenha de vez em quando, só não usa muito, eu vou desenvolver outras coisas, né? Vamos desenvolver a habilidade dele no truco, por exemplo, ou na sinuca, no habilidade dele de lavar a louça, né? A pessoa lava bastante louça. O teu cérebro pensa, ele trabalha dessa forma. Se você não gera um estímulo que gere uma adaptação, que o teu cérebro perceba, opa, calma lá, tô sofrendo, vamos resolver esse problema. Se você não gerar esse estímulo, o teu cérebro não vai se desenvolver e não vai ganhar habilidade naquilo. Por isso que você precisa fazer aqueles exercícios que eu mostrei no início. Se você pegar cubos e ficar agrupando ele em formas, você vai dar uma surra no teu cérebro. Tanto que você vai fazer esse exercício meia hora, você vai ter vontade de sair correndo. Faça esse teste. Pegue no digital ou no papel, esse exercício não interessa. Ele é um exercício geral. Você pode pegar um carvão e desenhar na parede esse exercício que você quiser. Se você não for assassinado pelos responsáveis, né? Depois de... Se você for um jovem, por exemplo, pegar um carvão e for fazer exercício na parede, provavelmente você vai levar uma cintada, alguma coisa assim, então eu não recomendo, mas... você pode fazer com qualquer coisa. Você vai perceber que 30 minutos fazendo esse exercício direto, você vai ficar cansado, você vai ficar com vontade de deitar e dormir. Porque o teu cérebro vai estar sofrendo. Pra mim, que já desenho faz tempo, se eu for fazer esse exercício, eu canso, é cansativo. Você tem que ficar calculando ângulos. Por mais que você não calcule diretamente, né, cálculos mesmo, numéricos, o teu cérebro está calculando dimensões, proporções o tempo inteiro, o tempo inteiro. Então o negócio é interessante. Então pessoal, quem quiser ver essa explicação de novo, quem quiser rever isso aí, essa live vai ficar aqui 15 dias na Twitch e ela vai para o YouTube depois e vai ficar salva lá no meu canal. Então você pode acessar de boa, pode assistir tranquilo. E, né, sem compromisso, pá. Se quiser me ajuda, tem o meu curso aí. Agora eu vou dar uma lida aqui, tomar uma água. Deixa eu ver aqui o que o pessoal tá prosseando aqui. Deixa eu ver de frente para trás. Muito bom, o Anjo Zagura. Oh, muito obrigado, Anjo Zagura. Espero que a explicação tenha ajudado aí, né, no... Aleluia! Aleluia! Fala aí, Tiagão, o que você tá fazendo aí? Falou bonito, seu Zé Bundinha. Meu Deus, olha, Ju. Olha o tipo do cara que me chamou de Zé Bundinha. Inveja dos meus glúteos, né? Porque eu treino glúteos, né? Inveja dos meus glúteos. Viu, acenda a luz pra mim, por favor. Você que é uma pessoa bondosa. Muito obrigado. Olha só, cara. Agora a luz. Haja luz. Você vê que a pessoa tem inveja dos meus glúteos. Só porque eu sou bodybuild e treino os meus glúteos. Ó o soldado da porreta. Salve, William, primeira live que acompanho você desenhando. Me inspirou. Desenho e pintura. Chonei nos teus vídeos. Ó, mas é... Aí a gente fica até emocionado, né? Valeu, e soldado. Cara, o teu nick é épico, né?
Salamandro. Fala aí, Salamandro. Aliás, William, a live do YouTube não tá mostrando sua tela. Pois é, mano, é que eu tô fazendo a live do YouTube com o celular. Porque eu tô com. Eu linkei o meu Streamlabs aqui à minha conta da Twitch. Então eu tô transmitindo ali só pra Twitch. Então quem tá no YouTube não vai ver minha tela, pessoal. É, vai ser exibida só a tela mesmo na Twitch. Aqui eu tô fazendo pelo celular, beleza? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, tô, aqui tá meu Photoshop aqui, beleza? Então é isso. É, o link da do meu canal da Twitch tá no primeiro link da descrição. É só você fechar o chat ao vivo aí, quem estiver vendo pelo celular. Fecha o chat ao vivo, você vai ver a descrição, ali você abre a descrição, link pra Twitch. Exclusive, pessoal, o bom de assistir live na Twitch é que se você... No YouTube você não pode fechar o YouTube e continuar assistindo. Na Twitch você pode, por exemplo, se quer ir lá pro teu WhatsApp conversar com alguém enquanto a live tá passando, você consegue minimizar, ele fica já a miniatura ali. Não precisa pagar nada por isso. Não precisa ser premium, prime, não sei o que. É só você, né? Então é bem bacana. Você pode conferir o Instagram lá, responder mensagem enquanto você tá... Nossa! Ô, louco! Ô, esse mega fart mereceu um... Pessoal, não fui eu que fiz isso. O pessoal do YouTube tá boiando, mas é... Teve um pequeno pum aqui. Mas não fui eu. Se fosse eu, ia ter até escurecido um pouco as paredes aqui, até... A planta de plástico aqui ia ter morrido. Tem uma plantinha de plástico aqui, ela ia estar morta já. Vamos ver aqui. Ó o meu... Will Bodybuild, reveja as lives, tutoriais e aulas aqui. Meu link tá aí. Will Bodybuild é meu assistente. É... eletrônico aqui, o bicho, ele manda os links na hora certa, meu amigo. O bicho é... Ó, o Thiago Stancic que resgatou a hidratação, nem vi. Meu Deus do céu. Por que som de peido é tão engraçado, né, cara? Eu posso escutar várias e várias vezes aqui. Dá uma olhada aqui. Deixa eu ver qual comentário que eu não respondi aqui. War of Sky. Bom de ser bodybuilder que você vira a própria referência na anatomia. Essa é a vantagem. Não é, eu não sou muito grande, né? Muito volumoso, mas... Um pouquinho de referência na anatomia. Ah, fala aí, Guidezinho. Ele falou que essa conta nem usava, por isso não tinha mandado ainda. Tá certo. Ó, o Guitos. O Guitos tem Prime, hein? Prime Gaming. O pessoal que tem Prime... Eu vi uns conselhos ali pra quem faz live na Twitch. Muita gente não sabe que você pode se inscrever aqui na Twitch com o Prime. Você pode dar uma inscrição por mês pra aquelas pessoas que você acompanha, aquelas pessoas que você gosta, tipo eu. Eu sou uma pessoa simpática, tá? Ju, se você tivesse o Twitch Prime, você não daria uma inscrição pra mim? Que eu sou o quê? Simpático. Simpático. Se você tivesse uma inscrição, você me daria duas. Exatamente. É esse tipo de inscrição que a gente merece. Ó. Então, às vezes, você não usa, né? Tem muita gente que tem o Prime. Twitch Prime, Twitch Gaming, Twitch... Tem aquele esquema da Amazon lá. Se você linka com a tua conta da Twitch, você pode ajudar um criador sem pagar mais nada. E sai mais barato, porque assim, se você for comprar uma inscrição... se você for comprar uma inscrição, você paga... A inscrição, tipo, você viu que na Twitch aqui tem o inscrever-se, né? Você paga com dinheiro. Se você se inscrever através do Prime, sai mais barato. Tipo, você tem acesso ao Amazon Prime para você assistir as séries lá. E é R$9,99. É bem barato mesmo. Pagando R$9,99, você tem o Twitch Prime. Não, Twitch Prime não. Tô falando errado. Você tem o Amazon Prime lá, Amazon Vídeos. Você tem as entregas gratuitas na Amazon, se você fizer compra na Amazon. E você tem aqueles resgates lá que você pode resgatar, por exemplo, skin no League of Legends lá na... Meu, tem um monte de coisa que... Porque é tudo da Amazon, né? A Twitch é da Amazon, o Amazon Vídeos lá é da Amazon também, né? Então tudo é da Amazon, então você pode ter tudo da Amazon, tudo. Tudo que for da Amazon você pode ter. Beleza, pessoal? Então, quem tiver, né, eu não tenho Amazon Prime, mas eu vou escrever, porque eu tinha Netflix,
é meio caro, né? Sei lá, eu não, quase não assisto. Mas o Amazon acho que vale a pena. É R$ 9,99, né? Pra nada, bem barato. E se você joga games aí, tem várias coisas pra resgatar no GTA, no... Tem umas paradas aí. Aquele branquinho lá? Né? Não. Não sei o que você fez com ele, Ju. Ó, o João, boa noite. Acho que agora eu já respondi tudo aqui, né, pessoal? É, né? Muito obrigado, excelente explicação. Vou treinar essa sugestão dos cubos. Beleza? Naecos. O Rafael, o YouTube só aparece... Ah, é. Oh, yeah. Oh, yeah. Esse sonzinho é o som da inscrição do Prime, meu amigo. O Sark... Como é que é? Sarkark? Meu, eu sou muito ruim pra ler nick da Twitch. Sarkark, muito obrigado mesmo. Vocês não sabem o quanto que essas inscrições ajudam, pessoal. E quem tem o Prime, você não vai pagar mais nada. Então, tipo assim, uma forma de você ajudar, né? Eu recebo uma certa quantia e você não paga mais nada. Eu fico feliz, você fica feliz, todo mundo fica feliz. Até quem não deu o Prime, quando vê eu recebendo um Prime, a pessoa fica super feliz, meu amigo. Imagina a alegria de todos que viram eu ganhando um Prime agora. Olha a minha expressão de felicidade. Eu não consigo nem conter o meu sorriso. Falando nisso, eu tô precisando fazer a barba. Eu não sou a pessoa que fica bem de barba. Mas meu sorriso aparece. Ah, beleza? Valeu mesmo. Ó, o Xandão PB seguiu aqui. Valeu, Xandão. Xandão. É Sarkark. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo pela inscrição, ajuda demais mesmo. Muito obrigado. E quem tiver Twitch Prime e quiser reservar aí, de repente desse mês você já usou, né? Você, essa inscrição é mensal, então todo mês você pode dar um Prime para um canal que você curte. De repente tem vários canais que você acompanha, você pode dar um mês para essa inscrição de Prime para mim. No outro mês você pode dar a inscrição de Prime para outro seguidor, né? Tipo, Mas se quiser deixar o teu Prime todos os meses comigo, eu vou ficar mais feliz ainda. A gente gosta, né? O Prime, né? É uma troca, né? A gente tá aqui, eu faço umas explicaçõezinhas aqui. Mas vamos fazer um Mario, pessoal. Vamos fazer um Mario aqui. Pessoal do YouTube, vem assistir a live aqui na Twitch conosco. Estamos ao vivo aqui na Twitch. E aí sim você vai poder ver minha tela, porque aí no YouTube eu tô fazendo a live pelo celular. Então não consigo compartilhar. Pessoal, eu quero fazer uma versão do Mario como se fosse um... Mais aqueles cartoons da Disney, mais assim, um pouco mais... Vocês vão ver aqui, eu vou tentar fazer um Mario um pouco mais bruto, sei lá. Eu vou fazer ele em vermelho aqui, mas depois eu já vou aplicar as roupas, vou só fazer uma máscara dele aqui. O que o Thiago tá louco aqui? Ah, valeu pela sugestão. O Thiago é... Que apareceu na live soltando um mega pum. Ele foi meu aluno aqui. A gente conhece aqui da cidade, né? Então ele tem meu WhatsApp. Ele mandou ali incomodando aqui. Ó. Falou que poderia ser um bom corte. Pois é, eu tenho que fazer cortes das lives pro meu canal. Eu tô postando a live na íntegra. Mas se eu fizesse uns cortes seria bom, né? Seguidores, pessoal, muito obrigado. O Glauber Angel acabou de seguir nós. Miguel, como é que é? Xin, valeu. Muito obrigado a todo mundo que está seguindo aí, pessoal. Vocês são um show de bola mesmo. Temos 33 pessoas na live, eu tô até emocionado. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando aí. Muito obrigado quem veio lá do YouTube. Sempre é bom, um prazer fazer live para vocês. Aleluia! Glória! Mais seguidores. Caramba, essa live aqui tá emocionante, meu amigo. Eu vou... Mais um pouco vai escorrer uma lagriminha aqui. Como é que a gente seguiu? Pedro Michael! Muito obrigado aí, Pedro. Valeu, Pedrão! Pessoal que puder seguir, ajuda demais. Ó, eu quero fazer uma estrutura cartunesca, mas quero fazer um Mario um pouquinho mais bolado. Só que eu quero ele gordinho, né? Acho que o Mario combina com uma estrutura mais... Não dá pra fazer um Mario bombado, ele tem que ser um... Mais gordinho, né?
Mas aquele gordinho fortinho, sabe como? Não veio nenhum personagem na mente agora, assim, com essa... Tipo o Asterix e o Obelix. Ó, tipo isso aqui, ó. A boininha do bicho aqui. Tá vendo? Ó, agora que eu já tenho o esboço aqui, eu não preciso mais daquela mancha. Aquela mancha só pra me dar uma base. E, pessoal, essa mancha aqui eu acho interessante. Pra quem desenha no papel, você pode usar um... De repente um esfuminho ou um algodão mesmo. Suja bastante ele no grafite. E faz o esboço com algodão ou com esfuminho mesmo. Que daí quando você for finalizar, você já pode jogar os detalhes em cima. E eu acredito que vai ajudar, porque aqui eu tô fazendo essa mancha que eu vou fazer colorido. Mas se eu fosse fazer line art, só pra vocês verem, ó. Em cima dessa mancha aqui eu já conseguiria jogar line art, ó. Que eu tô visualizando aqui. Ó, a luva do Mario aqui, pá. Opa, eu fiz invertido esse negócio. Vou trocar minha borracha aqui. Pessoal, já vou dar uma lida nos comentários de vocês aí. Só tem que dar um equilíbrio aqui entre ler os comentários e fazer, porque senão eu não faço, pessoal. Só conversando, mano. Beleza, ó. Então tá vendo que funciona legal pra fazer line art também, e você não precisa fazer um esboço tão sujo. Qual que é a vantagem de fazer isso aqui no papel? A vantagem é que você não vai precisar ficar... Não vai precisar ficar apagando, tipo assim, quando você faz o esboço no lápis, às vezes você dá uma marcadinha, você se empolga ali, você risca um pouquinho mais forte, você já afunda o esboço, quando você vai apagar já fica aquela marquinha no papel. Porque o papel é mais delicado, né, você tem que ter mais cuidado. Se você conseguir desenvolver essa técnica aqui de desenhar esboçando com manchas, eu ainda estou pensando como é que eu vou fazer a cara desse Mario aqui estilizadão, mas eu vou achar um jeito. Mas ó, tá vendo? Então... É uma alternativa, acho que eu vou fazer ele com a manga dobrada, assim, ó. Pôr um bolso aqui na frente. Eu tô pensando em colocar uma bota, mais, tipo um coturno, fazer ele um pouquinho mais agressivo, né? Tá vendo, ó? Aí o esboço some, fica só line art. Claro que você poderia finalizar essa line art um pouquinho mais caprichada, né? Como eu vou fazer colorido, eu não preciso da line art. Eu vou usar só aqui o... As manchas, né? Ver o que o pessoal tá produzindo aqui. Ó, o Pedro Michael começou a seguir esse ano. Ô, muito obrigado. Muito bom ver que tá. Ainda consigo atrair pessoas novas, né? Não é só o pessoal que lá me conheceu lá pelo YouTube e tal. Agradeço a todo mundo que acompanha meu trabalho, que gosta, né? É muito bom saber, assim, né? Tipo. Eu desenho, faço minhas pinturas porque eu amo desenhar, mas você saber que tem outras pessoas que também gostam do que você faz, né? É sempre muito bom. Valeu aí quem acompanha. Tem o meu Instagram aí, quem quiser acompanhar as outras pinturas que eu faço, né? Tem o meu link do meu portfólio lá na ArtStation também, que tá sempre passando aí. Oh, yeah! Oh, yeah! Fala aí, Xandão, se inscreveu com o Prime? Cara, valeu, muito obrigado, hein? Pô, show de bola. Duas inscrições na mesma live, isso daí é... Meu, muito obrigado mesmo. Eu vejo aqueles pessoal da Twitch grande. A sensação de ganhar um Prime, meu amigo, é emocionante. E os caras, meu, tipo lá eu acompanho o David Jones, né? O David Jones nas lives, o cara vai só lendo o nome do pessoal, assim, ah, muito obrigado, fulano deu um Prime, não sei o que com Prime, o cara, sei lá quantos Prime o cara ganha na live, meu. Então, pra nós, assim que a gente ganha um, dois ali, você já fica tremendo de alegria. Boa, valeu, muito obrigado mesmo. E assim, pessoal, quem não pode se inscrever com Prime, a amizade é a mesma, né? Não é pressão, mas quem tem, tipo assim, e taco ali com o Prime, não
e pode ajudar, tipo, nossa, ajuda demais mesmo. É, show de bola. O objetivo aqui não é ficar pressionando ninguém. Não, você tem que dar o Prime, porque senão você é um ladrão. Ó. Tem o um episódio dos Simpsons, assim, né? Que a mulher tá fazendo uma arrecadação na campanha. Se você assiste a TV aberta e não contribui, você é um ladrão. Você é pior do que um ladrão. Não sei se vocês lembram desse episódio. Eu não lembro qual que é a personagem que fala isso, mas eu acho muito engraçado aquele episódio. Daí o cara fala, calma, vai com calma aí, né? O cara que tá apresentando o um programa com ela. E ela diz assim, ah, me desculpe, é que às vezes esses ladrões me tiram do sério. Ela chama de novo o cara de ladrão. Simpsons e suas sutilezas. Muito bom. Então vamos fazer aqui um... Deixa eu colocar esse layer aqui. Vou duplicar ele. Vamos colocar, jogar as cores bases aqui. Vou pegar um tomzinho de pele. Então, Xandão, muito obrigado pelo Prime. E... Tem mais que o Prime ali, o Sarkark. Eu não consegui entender a entonação do Sarkark, mas muito obrigado da mesma forma. É, Xandão e Sarkark, show de bola, tamo junto. Muito obrigado aí pela inscrição. Deixa eu ver aqui. Queremos privilégio para os subs. O privilégio para os subs é só os... Os emojizinhos, né? Eu tava procurando aqui o que mais que eu posso fazer pra quem é sub. Mas eu vi o pessoal fazendo só emoji. A Twitch dá mais opção pra troca de moedas do que pra sub, né? Eu não entendi. Fala aí, Jusuke! Ó, o Jusuke também é Prime, ó. Aí, Jusuke, você já contribuiu seu Prime esse mês? Aceitamos Primes. Inscrições com Primes. Você tá usando caneta? Não, tô usando caneta. Com mouse não rola, né, meu? Até dá pra fazer, mas é muito complicado porque o mouse não tem sensibilidade de pressão. E a sensibilidade de pressão é muito importante pra fazer esse tipo de pintura. É importante mesmo. Tô pensando em fazer esse Mario aqui com... Lembrando que é a minha estilização do Mario, pessoal. Então, não vai ficar bem igual o Mario, né? Tô tentando fazer uma releitura mesmo. E eu quero fazer ele com a roupa de fogo, porque eu quero fazer tipo a mão dele com fogo, assim, sabe? Queria fazer uma ilustração. O Mario de um lado aqui com fogo aqui na mão. O Luigi do outro lado com gelo, né? Aquela roupinha de gelo. Os cogumelos aqui, tipo, o amarelo e o azul. A princesa, pensei em fazer atrás ela em outro plano, assim, como se ela tivesse... Ai, socorro, não sei o quê. E daí, mais atrás, o Copa, com sombra, assim, tipo, só a silhueta dele com a luz, assim, acho que ficaria uma ilustração bem interessante. Mas antes eu preciso fazer o conceito, né? Eu quero ver se vai ficar bom esse concept aqui do Mario, mas a ideia em si pode ser que fique interessante. Vamos fazer um coturno aqui. Aleluia! Todo mundo se engana que essa música do Aleluia, a maioria do pessoal pensa que é aquela. Aleluia! Aleluia! É ou não é? Aquela do Shrek. Deixa eu ver aqui. Mas não é culpa minha, eu... Esse som de alertas aí tem umas músicas meio nada a ver, eu fui vendo as melhorzinhas lá. Seria mais interessante e coloquei ali, mas... Nada impede a gente de trocar, né? Vou fazer um estudo aqui mais simplificado. Não quer dizer que eu vou fazer essa ilustração hoje, né? Porque vai dar um trabalhinho pra fazer, mas eu quero ver se faço ao longo das lives aí. Por isso que eu queria um Mario um pouquinho mais diferenciado. Não sei se vai ficar bom,
Às vezes tem coisa que parece que, tá, que vai ficar legal, mas fica uma porcaria, né? Tô acostumado com isso já. Quero fazer um narizão meio... Aqui teria que ter um olho um pouco mais pra esse estilo aqui. Talvez um olho menor. Ó. Eu acho que esse formato de queixo aqui pro Mario, não sei se tá legal, hein? Deixa eu juntar esses dois layers aqui. Porque o Mario parece que ele tem um... Né? Ele tem um queixo meio... Narizão. Sobrancelha meio... Meio grossa. Um Mario mais... Mais macho um pouco. Mais macho. O Mario, se você deixar ele muito realista, ele vira no Stalin da vida, né? Complicado. Eu vi uma... Tava procurando a referência ali. E o Mario Stalin. Que alívio. Oxe, imagina. Pense numa dessa. Fala aí, pessoal do Intubes. Tem 8 pessoas lá no YouTube. Pessoal, clica na live da Twitch pra você ver. Pra vir pra cá, seguir nós e ver o que eu tô fazendo, ó. Estamos desenhando o Mario. Beleza? Essa live aqui do YouTube, eu fiz só pra chamar o pessoal aqui pra Twitch. Então por isso que tá aparecendo só a minha cara. Eu não tô transmitindo em paralelo, beleza? É por isso que tá diferenciada a parada aqui, deixa eu ver aqui. Olha, resgataram uma hidratação pra mim. Vamos. O Ramon resgatou um punzinho ali. Minha tia peida. Ó, Miguel, tua tia é minha parente, então. Jusuke. Parecendo um mascote de mecânica. Pior que é, né? É verdade. É verdade. Quem é inscrito não vê propaganda, né? Você ganha os emotes ali do canal. Eu tenho número. Agora, como eu tenho poucos inscritos, pessoal, eu tenho um número limitado de emotes. Esses emotes aí que vocês podem colocar. Tipo esse aqui, ó. Olha a minha cara ali, ó. Tá vendo? Tem esses emotes aqui pra quem é... Pra quem é inscrito, ó. Tão vendo aí? Deixa eu ver. Pode? Vai. Foi. Ó. Acabei de digitar no chat ali, ó. Esses emotes aí são exclusivos pra quem é Prime. Ou você pode resgatar com moedas. Eu não sei quantas moedas lá você consegue resgatar um. Mas são emotes aí da minha cara com expressões incríveis. Ou você também tem os emotes ali, tipo... o emote do mascote do canal, né? São emotes aí diferenciados que você ganha quando você faz a inscrição com o Prime. E você também não assiste mais propagandas, né? Outra coisa que dá pra fazer, quem tem inscrição com o Prime, é quando a pessoa abre uma sala para assistir, tipo uma série, né? De repente, futuramente eu vou assinar o Amazon Prime também. Dá pra gente ver algumas séries, algumas coisas aí. Se valer a pena, né? Então quem tem Prime consegue ter essas vantagens, hein? Deixa eu ver aqui. Quanto tempo pinta digitalmente? O Glauber Angel perguntou. Costuma pintar... Cara, eu tô pintando muito pouco no tradicional. Na verdade, faz tempo que eu não pego no tradicional por causa de... É questão de tempo mesmo. A maior parte dos trabalhos que eu tô fazendo
tudo digital, né? Parte de coloração de quadrinhos, eu faço alguma coisa. Ou outros trabalhos, né? Acaba sendo tudo no... Tudo no digital, aí a gente acaba ficando longe do tradicional. Mas eu quero fazer algumas lives aqui futuramente, fazendo pintura tradicional também. Tem essa tinta acrílica aqui da Amsterdã, que é marvilhosa. Inclusive tem no site do Artística. O site do Artística sempre passa aqui no... O meu bot coloca ali. É um parceiro do canal, né? Do meu parceiro, né? Não só do canal do YouTube, mas... Eu compartilho eles em todas as minhas redes. Pessoal, gente finíssima. E lá tem materiais profissionais, né? Então, para quem nunca usou material mais profissional, quiser experimentar, o Artística é um bom lugar para você. O mascote de mecânica foi boa, hein? Venha fazer sua revisão anual, Mario Koenig, Super Mario Kanika, Mario Kanika. Sei lá. Eu fiz o Mario com aquela roupa de fogo, porque eu quero colocar, como eu falei, esse fogo na mão dele ali. Deixa eu apagar isso aqui. Ainda continua sendo um Mario cartoonizado, né? Eu acho que o Mario é um personagem que não combina com realismo. Se for fazer uma versão realista do Mario, ficaria tipo um tiozão de macacão. Né? Não é um personagem feito pra ter uma versão super realista. Tá? Tem coisa que não combina com realismo, meu, não adianta, né? Isso aqui já é realisticado demais, Mario. Fala aí, Jusuke! Se inscreveu por 2 meses. Cara, muito obrigado. Esse aí já tá subindo na hierarquia da... Ué, tinha caído minha live aqui pelo celular. Mas não tem problema. Pessoal do YouTube, se você está aí no YouTube, venha para a Twitch. Link da Twitch está na descrição desse vídeo. Deixa eu ver o que o pessoal está comentando aqui na Twitch. Nosso bot já agradeceu o Jusuke. Joyusuke. Muito obrigado. Não sei se é assim que pronuncia. O ratinho versão realista do Mario. Exatamente. Imagina. Ô, louquinho, meu! Aqueles mascotes do ratinho lá tinha que ser as tartarugas em vez de ser rato, né? Ele ia ficar perfeito, imagina. Ô, louquinho, meu! Não, esse aí é o falso. Nossa, tô confundindo. Que viagem que eu fiz agora, pera aí. Mas a voz do xaropinho é tipo isso, não é? Ô, ratinho, não sei o que. Ô, louquinho, meu. Nossa, que gafe, hein. Essa foi tensa. Essa é daquela que dá uma esquentadinha na bochecha da gente, assim. Confundiu o Faustão dos memes lá do... Ô, louquinho, meu, tá pegando fogo, bicho. Com o xaropinho foi meio tenso, né? Meio gafe. Eu admito que não, né? Esse tipo de coisa não adianta nem se querer disfarçar. É melhor você se unir com quem tá rindo pra você se divertir junto do que tentar resolver o problema. Você não vai dar pra resolver, já era, né? Só que eu não lembro nenhuma das frases do xaropinho, eu só lembro daquele outro rato lá que falava: esse é meu patrão.
Como é que o Xaropinho falava? O dublador ataca de novo. Ah, é, rapaz, rapaz. Rapaz! Era isso, mano. Verdade. Muito bem lembrado. Daí tinha o... Uepa! Não tem o eco aqui pra colocar? Uepa! Rapaz! E vinha lá o ratinho com aquele cacetete e enfiava o cacetete na cara do xaropinho. Esse é meu patrão! O pessoal que falou que eu tinha que ser dublador, mas eu, meu talento pra dublagem é tão bom quanto meu talento pra música. Mas é divertido fazer as imitações dele. Eu vou dar uma olhada na referência, será que eu posso colocar alguma coisa de macacão ali? Só tem um botãozão. Sei lá. Dá pra colocar umas costuras, né? Alguma coisa assim mais. Ó. Esse coturnão aqui que eu posso dar uma estilizadona nele aqui, né? Fazer um coturno um pouco mais hardcore. Isso é meu patrão! Rapaz! Snoop Dogg! Barabaraba! É a mãe da faca, mano! Isso da mãe da faca! Vou jogar umas dobras. Esse estilo aqui já dá pra ter umas dobras de roupa. Ah, a luva dele é branca, né? Eu fiz a luva vermelha. Tô marcando aqui. A luva dele também é branca. Eu vou ter que fazer um... Vamos jogar uma corzinha nesse fundo aqui, só pra não ficar tão... No dog! Bé-bé-bé-bé. Ontem eu tava reclamando da dublagem do Homer novo. Você é o Homer? Não, você é. Eu não gosto de Homer novo. Mas o outro Homer, o antigo, é impossível de imitar, né? Então fica meio difícil. Oh, Marge. Ah, moleque, vem cá. Não, esse é ele tentando brigar com o Bart, mas não ficou bom. Mars. Nossa, o Homer deu uma... Mars. Guturalizou. O Mario usa uma camisa colã? Será que tem gola, né? Dá pra fazer tipo uma gola aqui, meio... Vamos deixar isso aqui com um pouco de volume aqui. Larararara. Aí, ó. É, vai dizer que não é o Mario. Esse é o Mario? É o Mario. Esse é o Mario. Esse é o Mario, meu amigo. O que o pessoal tá prosseguindo aqui? Ah, vamos lá, a gente faz estilo bop. Ô, louco. Cadê o baiano? Baiano. Meu. O pessoal do bop do Tropa de Elite, estão falando? Esses aí eu não lembro de nada. Eu assisti o Tropa de Elite, mas não lembro. Não lembro de nada pra... Pra fazer uma tentativa de imitação. Deixa eu ver aqui. Ele não é o pai. Meu, mas que... Eu acho legal ver no canal 90, né? Fala aí mais um cofeiro. O Mario bolado anabolizando. Pois é, mas você viu?
O bicho tá viçoso. Tá bruto. A barriguinha ele não perdeu porque não fez cutting, né? Mas o bicho dá uma bufada. No canal 90 que o maluco lá coloca, né? As principais loucuragens lá do... Como é que é o nome do cara do canal 90? É Noji? E falei, aí galera do canal 90, aqui é o Noji. Noji? É o Nois? Não lembro qual é que é o nome do maluco. Bom, fiz o olho um pouco menor, porque vai combinar um pouco mais, né? O Mario original tem o olho proporcionalmente maior. Ah, e o olho do Mario é azul, né, meu amigo? Caboclo, é. Por que você acha que a princesa se apaixonou? Zóio azul. Barriguinha, sinal que o bicho come bem, tá? Tem condição de sustentar a família. Bom partido. Princesa apaixona. Arararara. Vamos fazer o zóio azul, então. Aqui. Já que o zóio é azul, vamos fazer azul, né? Dá uma jogada de cor aqui mais básica. Dá uma encorzeada aqui. Pegar um tom mais avermelhado para jogar aqui no nariz. Bochechas. A pele aqui embaixo dá para deixar uma pele mais... A boca dele não vai aparecer por causa do bigode, né? Mas eu vou fazer essa versão um pouquinho de olheira, mas não é porque ele é... Só para dar um... As bochechas rosadas... Pra dar uma corzinha na pele, né? Ficar diferenciado. Aqui tem o Mãe da Faca também. Aqui o... Tem o símbolo do M aqui. Poderoso M do poder. The Power of M. Ah, mas não ficou tão ruim, hein? O mascote de mecânica aqui tá se ajeitando, mano. Rapaz! Esse é meu patrão. Aqui eu tô afim de colocar uns... Não sei porquê, mas aparenta que o Mario teria pelos aqui no braço, se ele fosse uma versão mais realística. Então daria pra jogar aqui um certo bronze aqui, ó. Né? E... Jogar aqui com uns... Com uma versão cartoonizada... Uns pelinhos assim, ó. Sei, parece que... Algo nesse estilo. Ou fazer mais... Não sei. Vou voltar aqui. Vou fazer com linhas mais finas, talvez. Vamos ligar aqui isso aqui. Isso aqui ficaria bom fazer uma modelagem 3D, tipo um personagem bem no estilo aqueles malucos assim das animações 3D mais atuais. Até esse vermelho aqui, ó, dá pra dar uma... Não, mas daí acho que fica legal manter o vermelho mais vivo assim, né? Não fazer ele tão claro, dá pra deixar um pouquinho mais escuro pra dar um toque um pouco mais... Mais... Não sério, mas como é a ideia é deixar o personagem um pouco mais brabo... Olha, acho que desligar o... Não, meu Deus, tô clicando no lugar errado. Faltando açúcar no cérebro já. Aqui, ó.
né? Um vermelho um pouquinho mais escuro pra não ficar tão colorido. Vai ficar melhor. Aí fazer fogo na mão dele. Mario. Power. Power of Fire. From Mario. Pessoal do YouTube, estamos na Twitch. Come here to watch my live. Faz ele segurando o Goomba. Bota o balãozinho no Mario. Cadê o baiano? Ah, meu Deus. Meu Deus, esse lance do baiano eu tô perdido, cara. Como é que pode perder o meme? Não acredito. Esse é o uniforme do fogo. Exatamente. Esse é o uniforme do fogo do Mario, né? Esse aqui, ó. Cadê minha referência aqui, ó? Esse aqui. É que eu vou fazer ele com fogo na mão. Então, achei que seria mais coerente, né? E daí eu vou fazer o Luigi com gelo. Né? Ó, achei legal isso aqui, ó. Tá vendo essa ideia do copo ali? Pra colocar de fundo, fazer algo nesse estilo, né? O copo ali. Daí fazer a princesa assim, olhando assim, como se ela estivesse em outro plano, na frente. E colocar eles na frente assim, tipo, ó, estamos prontos para salvar a princesa. Salvar a princesa, que delícia. Aí. E fazer os cogumelinhos, né? Peguei as referências aqui também. Não vai dar tempo de fazer tudo hoje, né? Claro, mas a gente vai dar início. Por isso que eu tô fazendo um concept, meio numa pose, assim, meio... Talvez eu use a arte do concept pra fazer a versão inicial. Deixa eu colocar aqui um... Um layer em hard light aqui. Ah, faltou o botão aqui. Aí depois eu vou colocar uns detalhezinhos aqui na roupa, acho que uma costura branca, talvez. Vai ficar interessante, quem sabe, usar uma costura branca. It's me, Mario. Esse aí já não fala mais fino assim, né, já. It's me, Mario. It's me, Mario. Me, Mario. It's me, Mario. Algo mais bruto. Mario é violento. It's me, Mario. Assim ia ficar bom. It's me. I'm back. I'm back. Exterminador do futuro agora. I'll be back. I'll be back. Mario. Oh. Hasta la vista, Mario. Nossa. Meu Deus. Isso aí. Vamos jogar uma iluminaçãozinha pra ficar mais bonito. Deixa eu jogar essa iluminação com o pincel redondo aqui. Deixa eu jogar aqui uma base. Deixa eu ver. Vamos jogar uma base fria. Cor fria, aí eu faço o calor da cor quente aqui na mão. Aí a cor do fogo vai iluminar essa área aqui. It's me, Mario. Mario. Nossa, o cara tá alucinado mesmo. Tá... Copa! I'll be back. I'll be back, Copa.
It is me. A pessoa tá tão, com tanta raiva que ela não consegue terminar a própria frase. It's me. Tipo isso, assim, o negócio. Cuidado, sou eu. O Mario. Ó, essa iluminação aqui ficaria interessante, ó. Algo tipo nessa pegada, assim. Daria pra colocar uma outra luz de contorno aqui, mas não sei até que ponto que vale a pena. Uma luz mais azul. Contornando essa lateral aqui. E assim a gente pode gerar um contraste maior na questão da sombra da luz ambiente, quem sabe. Ó. Então fica um ambiente mais escuro. Tá. Pessoal, pra quem quiser fazer composição de iluminação, você tem que ter uma noção entre as fontes de luz da cena e estabelecer uma relação entre elas e a luz ambiente. Você tem que entender esses princípios básicos aí para você conseguir compor a iluminação, porque senão você fica boiando, você fica só... Ah, tem muita pessoa que acha que fazer acabamento assim é fazer sombreamento. É só ir jogando sombra ali que vai ficar bonito. Mas não é, você tem que estabelecer essa composição. Aonde que você vai posicionar as luzes. Qual a intensidade da iluminação do ambiente, né? Um ambiente mais escuro, mais claro. Tudo isso aí vai fazer diferença na hora de você finalizar. Então aqui, ó, desse lado aqui, a gente pode colocar mais... uma coisa mais de sombra aqui, assim, ó. E daí a luz quente do fogo aqui. Fazer essa luz ser mais laranja, né? A luz do fogo tá muito branca. Vamos enlaranjar ela, porque é fogo, afinal, né? Eu vou fazer o fogo em outro layer, porque daí eu aplico ele por cima. Inclusive, eu posso até fazer ele aqui. Só pra gente já ter uma noção como é que vai ser esse fogo. Do shape do fogo, né? Com isso, deixa eu dar uma olhada em referência de fogo aqui, meu. Porque faz tempo que eu não faço fogo aí que tá, ó. Eu sei fazer pintura, mas fogo faz tempo que eu não pinto. Então, dá uma olhadinha nas referências. Deixa eu ver o que o pessoal tá... Mario Ratinho vai sombra. É coisa de louco. É coisa de louco. A voz do Ratinho não lembro. É coisa de louco. Não consigo imitar. Eu sou bom pra imitar o Silvio Santos. Olha a postura, pior que a minha postura, tá feia. Só de ajeitar a postura, muito obrigado aí, Ramon. Tá feia a coisa aqui mesmo. Eu fui me empolgando aqui, acabei esquecendo de ajeitar a postura. Pessoal do YouTube, estamos na Twitch, link na descrição. Vem pra cá. Maui, vem pra cá. Deu tosse e soluço ao mesmo tempo. Eu odeio quando acontece isso. Já foi tossir e deu soluço no mesmo momento? É ruim? Você não sabe se tosse e soluça. O remédio para isso é tomar um gole profundo de água. Ah! Agora sim. Agora tá bom. Muito bem, então olha aqui o pessoal do chat aqui. E se o óleo ficar com. Se o Mario ficar com os olhos flamejantes, o anti-zombie? Cara, eu não sei se não ia ficar muito. A não ser que eu coloque tipo aqui, ó. Algo assim no. Deixa eu fazer um outro layer em hard light aqui pra gente ver. Eu não quero também deixar o Mario demoniado, né? Mas poderia ser algo mais ou menos aqui, ó. E daí é que o olho flamejante, né?
tipo aceso por dentro. O Mario tá capirotado. Não sei se vai ficar bom. A ideia em si parece interessante, mas às vezes visualmente não fica bom, né? Ó, mais ou menos isso. Aí daria pra fazer subindo, não. Com isso. Sei lá. Não sei. Vamos ver. Deixa eu pegar aqui uma referência de fogo. Fogo. Imagem. Vamos ver. Ó, pessoal, aqui que tem que ver, ó. Você vê que esse fogo pro Mario aqui não pode ser... Não posso pegar uma referência dessa aqui, por exemplo, ó. Isso aqui é um fogo distante, eu quero um fogo próximo. Então, cuidado quando vocês forem pegar referência, para vocês pegarem referência que tem coerência com aquilo que vocês estão fazendo. Tipo, tem que ser um fogo, tipo, ó, fogo mais close, ó, tipo isso aqui, sei lá, isso aqui, ó, tá vendo? Esse é o formato das chamas num ângulo mais próximo. Aqui, por exemplo, né, sei lá. Então, sempre cuide, né? Tipo, assim, pra você não acabar pegando uma... Você usa a referência, mas usa a referência... Uma referência que não tem muito a ver ali. Eu vou deixar aqui do lado só pra me dar uma olhada. Tipo isso. Deixa eu ver. Tentar fazer o fogo com a... Vamos fazer um shape aqui meio geral do fogo. Esse fogo aqui vai ser mais difícil pra mim fazer do que o Mario em si, porque faz tempo que eu não faço fogo. Fogo é uma parada igual roupa, você tem que estudar ele à parte. Tipo, dobra de roupa, essas paradas assim. Tem que estudar, tirar um tempo pra estudar, pra conhecer como é que é o... Como é que é o fluxo do fogo, né? O shape que o fogo pega. Aqui é a mesma coisa. Vou tentar fazer um shape aqui de fogo e depois dar uma acertada nele. Vamos ver como é que vai ficar. Aqui um layer aqui. Bora fazer um hard light aqui. Aí eu vou dar uma acendida nele. Duro que esse padrão do fogo, ele é mais ou menos acumulativo, né? Então tipo as partes mais claras aqui não fica necessariamente nas bordas, né? Com um fogo bem meia boca, mas vamos só colocar uma luminância aqui em volta. Colocar em screen. Aí depois eu vou voltar a mexer nesse fogo. Vou deixar ele aqui só por enquanto pra... Screen aqui ficou muito...
ficou muito bom, mas tá. Deixa eu ver se tem alguma referência de alguém com fogo na mão. Não gostei desse fogo aí não. Tem mais transparência, né? Eu acho. Daí ele não vai poder esconder a mão, ele tem que ficar algo mais. Aqui a pressão da borracha, vamos passar aqui. Ah, aqui tá, deixa eu ver. Ó, a bolinha de fogo do Mario. É um materialzinho de fogo interessante. Mas, sei lá. Não gostei. Vou deixar esse fogo aqui mais branco. Esse hard light também não tá ajudando muito, hein? Vamos juntar tudo no layer só. Meu amigo! Fazer fogo é complicado, mano. Fazer ficar com aspectozinho de fogo, hein? O fogo depende também muito do fundo, né? Se você for fazer o fogo aqui no fundo branco, ó, fica bem meia boca. Tipo, fogo combina mais com fundo mais escuro. Parece que fica mais. Ué? Pedro, como que eu mudei o modo pra behind? Aí, ó. Tá vendo? Como dar um tchan mais esquema. Não vou deixar fundo tão escuro por enquanto, vou deixar assim não. Beleza. Depois eu volto a mexer nesse fogo ali para dar mais uma finalizada nele. Por enquanto eu acredito que essa base de iluminação do Mario está tranquilo. Aí eu vou passar na cor base ao M, né? Não tem por que eu fazer depois. Fazer esse M aqui do. Não vou mexer no logo do M, vou fazer mais ou menos parecido com o que é mesmo. Quero ficar inventando modo de fazer versão realista, nem nada disso, né? Fazer uma releiturazinha assim um pouquinho mais. Depois eu vou fazer uns detalhes nessa bota aqui, né? Porque ela tá tudo redonda. Tem que colocar uns cordões ali. Ficar show de bola. Que tal? A iluminaçãozinha ficou boa até, né? O que vocês acham? Ficou show. Ficou tão ruim. Agora a ideia é o quê? Pegar esses layers aqui, eu vou duplicar esses layers aqui. Eu vou deixar fora esse negócio do olho aqui, do fogo, por enquanto. Que eu ainda não tenho certeza, vou deixar na versão final. A ideia é interessante, mas eu não sei se vai ficar
estético. Então, deixar no layer só. E vamos finalizar aqui um pouco do acabamento, né? Tá bom essas cores aqui. Sei lá. Deixa eu dar uma olhada aqui, o pessoal tá proseando aqui. O João. Ah, é verdade, João. Do jeito que a Nintendo é perigoso, os caras virem aqui na live e falar, meu, queremos direitos autorais. Tá louco, né? Os caras... Eu vi que a Nintendo esse tempo processou lá porque os caras fizeram uma genitália plástica no estilo do Bowser, né? E a Nintendo foi lá e processou. Eu vi no gameplay RJ o cara falando, meu Deus. A Nintendo foi processar os caras por causa de fazer isso aí e deu mais holofote ainda, mas gente, todo mundo vai ficar bem louco. Todo mundo vai ficar bem louco pra ver como é que seria o bagulho do Bowser, né? A Nintendo é cabulosa. O Silvio Santos possuído pelo papai do chão. Coisa de louco. Barbaridade. Papai do chão é pra acabar, hein? Então vou dar uma finalizadinha aqui. Deixar numa meia boca. Agora só vou tentar dar uma ajeitada em algumas. Quem que mandou aí? Ah, é o João. É o João. O João tá animado. Larararara. É a mãe da faca. Mãe das facas. Isso da mãe das facas. Agora tá na hora de fazer umas. Eu gosto de finalizar usando as cores aqui mesmo. Em vez de ficar colocando layer. É muito blend mode, né? Muito modo de mistura nos layers. Eu acho que os modos de mistura são bons até uma certa altura. Depois já fica mais interessante você fazer uma... Fica mais orgânico, né? Tá vendo? Fica com mais cara de pintura. Fazer ali na manhinha, tá? Temos um novo follow! Fala, Tricão! Como é que você tá aí, meu camarada? Patrick Trick? Foca a meta, meu amigo. Isaac Miranda, 123. Muito obrigado por seguir nós aí, Isaac. Show! Obrigado pelo seu follow. Eu agradeci todos os follows. Temos mais um resgate de hidratação. Delícia. A hidratação sempre bem-vinda. Bora se hidratar, meu camarada. Lá, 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 lá. É a parte de cima do chapéu. Deixa eu locar o layer aqui, né? Só se faz pintura digital, costuma fazer um layer e use o lock alpha, né? Tipo, pra bloquear o alpha. Pra não precisar ficar se preocupando com bordas. Se você não usa isso aí ainda, passa a usar. Ajuda bastante. O Patrick também era meu aluno aqui na minha cidade. Eu dei aula de desenho algum tempo aqui. E, meu, o Patrick é metaleiro. Eu também escutava bastante metal na época, daí inventamos o Foca Metal. Que era um metal estilo foca. Existem tantos estilos de metal por aí, né? E daí a gente ficava imitando foca na sala. Caramba! Você vê onde é que a gente chega, né, Patrick? Senhor, loucura! Ur! Foca Metal.
Vamos ver, por enquanto eu vou fazer o zóio dele normal. Depois nós jogamos. Nós jogamos o zóio aceso pra ver. O reflexo do fogo ali, né? E dá para jogar um reflexo aqui de alguma outra luz mais azul. Opa! Tanta violência. Narararara. Pa, pa, pa. É a mãe da foca. O Mario não tem contorno nos olhos, né? O acabamento, eu vou só jogar uma sombrinha ali. Concentrar um pouco mais a sombra nessa parte de baixo aqui do rosto. A boca do bicho está embaixo do bigode. A boca secreta. Pessoal do YouTube, estamos ao vivo na Twitch, link na descrição. Quem tiver aí, vem pra cá, mas oi! Ai! Nossa! Silvio Santos tá meio. Mas oi! Mas vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Larararara. Quá, quá, quá. Quá, quá, quá. Ratuna Matata. É lindo dizer. Atum com batata. Você vai comer o seu almoço. Atum com batata. Parabarabá. Pá, pá, pá. O que acharam da minha versão do atum com batata? É, qual a melhor rede de divulgação de arte? O Antimoscara. Sinceramente, eu preciso descobrir também para me divulgar a minha. É meio tenso, cara. Tipo, veja bem. É, eu tenho usado bastante o Instagram. Acho que depende muito como que você faz, né? O formato que você faz. Se você pegar o TikTok hoje em dia, digamos, né? Se você quer divulgar para público pessoas, né? Não empresa. Pessoas físicas, né? Não mandar portfólio, tô falando. Se pegar um TikTok, fizer um TikTok envolvendo desenho, você vai acabar se divulgando ali. É, se você fizer dentro do contexto do TikTok, né? Dentro do que o TikTok se propõe a ser. Já no Instagram, por exemplo, é outra pegada, né? Tipo, então a gente tem que ver muito a proposta da rede social, né? Tipo, se você tá falando de rede social, né? É, o estilo que você curte fazer vídeos e tal.
Acho que daí qualquer uma pode ser uma boa. Até no YouTube mesmo, né? É, pode divulgar bem o seu trabalho. Se você fizer um conteúdo lá no YouTube, conteúdo que eu posto no YouTube de lives, né? Eu tô jogando as lives aqui pra lá. Não é o ideal pro YouTube, eu sei disso. Mas eu não tenho tempo para fazer cortes, né? No YouTube seria bom fazer cortes das lives, fazer vídeos de 10, 8 minutos, né? Isso seria o ideal para o YouTube. Cortes de lives, melhores momentos, alguma coisa assim, para chamar o pessoal para o Twitch. Só que isso envolve... não sei se era isso que você estava querendo saber, né? Mas eu vejo dessa forma. Cada rede social tem uma... Tem uma pegada ali, né? O público vai pra lá procurando um estilo de conteúdo. Se você... Por isso que live tem que ser aqui na Twitch, né, meu? Quem gosta desse live já vem pra cá. Já vem com essa... O cara tá fazendo alguma coisa. Tipo, quem curte desenho, às vezes tá desenhando. O cara não quer ficar escolhendo o vídeo. Ele pega lá, põe numa live. E vai desenhando junto. Vai, né, tipo, pegando já umas dicas ali enquanto ele tá estudando. O pessoal já vem com essa mentalidade de live. No YouTube, o pessoal às vezes já entra para assistir um vídeo mais rápido, né? Mais de 10, 15 minutos ali no máximo. Tipo, a maioria dos vídeos mais eficientes ali no YouTube, você vê que tem 15 minutos. Então, a gente depende muito da pegada da rede social, você saber avaliar esse lance aí. Que a rede se propõe a fazer e... Aí você consegue divulgar teu desenho em qualquer rede, né? Tem que ver o público que você vai atingir também, né? Porque, por exemplo, sei lá, TikTok, né? Que tipo de pessoa que tem lá? Tipo, você vai encontrar clientela pro tipo de trabalho que você faz no TikTok. Né? TikTok tem aquela pegada mais jovens, né? Quer direcionar teu trabalho para isso? Então, o público jovem vai consumir teu trabalho? Tem que ver isso daí. Mas é bem intenso. Esse negócio de divulgação de arte é complicado porque é bastante gente fazendo, né? Então, a gente sempre começa com mais um na multidão. Você tem que estar preparado para isso, né? Depois você vai conseguindo ter o público aos poucos ali, não tem jeito. No Twitter você tem mais liberdade. O Twitter o pessoal tá usando bastante pro aspecto mais de discussão e tal. Acho que por causa dessa questão, né? Mas aí ele é mais pra texto, né? Tipo, você pode postar imagem lá, mas eu acho que o pessoal não vai no Twitter procurando arte, por exemplo. Sei lá. No Instagram o pessoal vai procurando ver coisas belas, né? Tipo assim, desde paisagem, uma arte se encaixa na proposta do Instagram, né? Porque uma arte bem feita e tal, o pessoal olha, ó, pintura bonita, tá? Acho que o Instagram ainda tem um perfil assim que se encaixa. O TikTok, pelo que eu vejo, assim, as pessoas querem ver outras pessoas fazendo ou coisas incríveis ou coisas idiotas, né? Então não sei se você sempre vai ter que encaixar a arte que você vai fazer dentro desse contexto. Tipo, vou fazer uma arte de um jeito absurdo, né? Sei lá, desenhando com os pés pra cima. Algo desse tipo assim, né? Tipo, desenhar de ponta cabeça. Ou fazer uma arte idiota, né? Aparentemente é isso que o pessoal busca... Complexo o negócio. Fazer aqui uma...
Ainda tô em dúvida se eu faço o volume negativo aqui, na parte funda. Ou se eu faço um volume mais positivo. É, Mario, é que corta fogo pelas mãos. A boca é bodybuild. Fazer um sobrenome um pouco mais avermelhado aqui. O alaranjado, porque a transição da luz do fogo, né? Com a luz do fogo é bem colorida. Aí, ó. O que tá achando nosso Mario? É, ele é Mario. Vou fazer um bolso aqui nesse. Ó, fazer o acabamento em um layer só é bacana pra você colocar detalhes depois. Fica bem mais fácil, ao meu ver. Vou introduzir um bolso aqui, ó. Dois palitos. Colocar algum detalhe tipo de linhas de costura aqui, ó. Fazer uma sombrinha de inclusão aqui no botão. Pá. No botão. Deixa eu dar uma olhada aqui nos comentários. ArtStation é massa também. É, o ArtStation é um lugar bem bacana. O duro que no ArtStation você tem, tipo, desde o cara que tá estudando até os profissionais, assim, né? O ArtStation é bom pra montar portfólio, né? Pra isso é excelente. Você hospedar teu portfólio lá. É, ele tem várias ferramentas assim, tipo, de organizar, montar por pasta. Eu acho o melhor lugar assim, gratuito para montar portfólio. ArtStation é top. E o legal de você estar no ArtStation é você ter contato assim, com você vê o trabalho dos caras assim, que são os caras que trabalham na indústria assim, né? É, normalmente depois que sai um game, os caras lançam as artes conceituais do game. É, coisa que tava fechada ao público, assim, né? Depois que o game é lançado, os caras podem divulgar. Aí lá no ArtStation você acha um monte de cara que trabalhou no jogo. Pessoal que faz arte pra Resident Evil, pra... Pro Last of Us lá, né? O pessoal da Naughty Dog lá. Sempre posta as artes no ArtStation, assim, é bem bacana ver. Os concepts, os modelos 3D, né? Porque o ArtStation tem muito artista 3D também. Então é bem massa.
Turum, turum, tum, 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 tum. Meus amigos. Que tal o nosso Mario? Mario alternativo? Ó, aqui também é uma parada interessante, ó, pegar e fazer os detalhes aqui agora dessa botina. Fica bem mais fácil colocar aqui em cima. Vou escurecer esse fundo aqui, ó. Vou fazer os cordões. Então por isso que eu curto fazer aquela base inicial com vários layers, né? Pra chegar nessas cores base. E daí jogar a finalização. Outra coisa que eu gosto de fazer é deixar a parte inicial desfocada, assim, né, meio esfumaçada, pra eu retrabalhar ela na hora de finalizar. Aqui ô louco, 7 horas já, meu amigo. Como passa a hora, camarada? Meu camaradinha, como esta hora passa, meu. Vou dar uma ajeitada agora no shape, eu vou desbloquear aqui, ó. Vou dar uma ajeitada no alpha aqui. Inclusive, eu acho que que pancada. Hoje eu bati aqui e fez... Poxa, imagina. O cara dá uma erguida assim, ó. Fala aí, Alexis! E os estudos dos dinossauros, teremos mais? Com certeza, meu camarada! Eu vou fazer várias lives, né? Temos que fazer mais uns dinossaurinhos aí. Mais pra frente, quero ver se eu faço algumas brincadeiras com um Blender também, né? Pegar e construir um dinossauro lá, dá pra fazer a retopologia, dá pra usar as ZBrush da vida. Legal construir um dinossauro em 3D, né? Dá pra fazer umas paradinhas dessas. O que o pessoal comentou aqui. Ah, isso aí. Acho que eu vi todos os comentários. Pessoal, mais uma vez, obrigado a todo mundo que seguiu aí. Todo mundo que escreveu, se inscreveu. Lembrando, se você tem Twitch Prime, você pode dar aquela força com uma inscrição do Prime. Eita. Então, quem puder se inscrever com Prime, ajuda bastante nós. Você não paga mais nada, né? Não é... Não paga mais nada por isso. E dá aquela força pra nós. Força pra nós. Ó, vou fazendo o layer de trás aqui. As bordas. Só que eu prefiro fazer um layer aqui atrás só pra não
não ficar pegando no que já tá pronto. Vou dar uma reshapeada aqui. Se bem que eu vou ter que juntar pra dar uma... acertar algumas coisas com a borracha. Ontem eu fui transmitir meu treino de perna lá no... Tava 8 graus, meu amigo. Eu treinando lá fora, quase morri de respirar aquele ar gelado. No Instagram. E daí, acabou a bateria do celular, não consegui deixar salva, desgraça. Vou ter que... Mas eu vou fazer outros treinos de perna, então... Danado. Quem quiser ver meus treinos, acompanha nós lá no Instagram que eu vou transmitir uns treinos ao vivo. Sexta-feira tem treino de novo. Treino full body. Se você quer treinar em casa, quiser tirar umas ideias de exercício para fazer em casa, dá uma olhada lá no perfil lá, fica atento às lives. Quando eu abrir live lá no Instagram é que eu tô treinando. Pra quem é meio marombeiro também. Meio marombas. Não sei se compensa fazer mais alguma marca aqui. O tecido, alguma coisa assim, tipo costura. A bota tá muito lisa, né? Queria fazer uma botininha um pouco mais detalhada do que, ó. Só fazer ela redonda. Fala aí, Mael Ren. Mael, muito obrigado pelo follow, Mael. Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo ao nosso canal da Twitch. Pessoal do YouTube, estamos na Twitch. Se você quer ver a pintura que eu tô fazendo aqui, vem pra cá. Que eu, no YouTube eu abri a live só pra divulgar mesmo. E essa live que tá sendo transmitida no YouTube nem vai ficar salva, né? Eu só fiz pra chamar o pessoal. O pessoal que me conheceu aqui pela Twitch, eu consegui... eu já tenho canal no YouTube há um bom tempo. Meu canal tem 120 mil inscritos. Eu consegui um público bacana lá no YouTube. 125 mil, né? Agora eu consegui atingir. Já faz bastante tempo que eu tô no YouTube. Só que o engajamento do meu canal tá bem ruim. Tipo... O YouTube realmente judia, né? Se você tiver o watch time baixo. Pra gente que faz live, por exemplo, lá no YouTube. A live fica salva no canal, depois ele detona o engajamento, né? Então o YouTube é cruel nesse sentido, né? Ele não tem um sistema assim que reconhece assim, opa, isso aqui é uma live, né? Vamos analisar isso aqui com outro algoritmo, porque é óbvio que quem for assistir depois a transmissão de uma live não vai assistir 100%, né? Aí o watch time cai,
consequentemente vai cair. Vou fazer essa bota aqui amarrada. Mas já pega um público bem, bem bacana lá no YouTube. Pena que o YouTube aí já não notifica mais. É tenso. A gente sofre para conquistar o espaço lá. Depois o YouTube vem e detona com o teu alcance. Não entrega as notificações. Eu não entendo qual é que é a moral, né? Parece que o pessoal não quer saber de arte, né? No YouTube, eles querem saber só de, sei lá, Nutella, banheira de Nutella, pegadinha. As pessoas hoje em dia, os cara esses diretores, eles querem saber o que as pessoas querem, né? Nós programamos os nossos algoritmos para atender as necessidades das pessoas. A pessoa quer se divertir. A única coisa que existe no mundo é diversão. Não existe estudo, não existe cultura, não existe nada. É só diversão. Então, pro YouTube, se o teu canal não é divertido, né, se ele não tem ali piadas e pegadinhas e trollagens legais, aí ele não merece relevância nenhuma, né? Pra começar, lá não tem nem a categoria arte, né? Aqui na Twitch, pelo menos, tem a categoria arte. Porque lá no YouTube tem só como se fosse tutoriais, assim, né? How to. Como fazer, não sei o quê. É que tem uns. Mas eu jogo minhas lives lá do mesmo jeito que se exploda no YouTube. O YouTube também não se decide, né? Tinha uma época. Agora a gente não monetiza mais conteúdos adultos. Somos uma plataforma para crianças. Então aqui não tem mais monetização de conteúdo adulto. De repente os caras voltam atrás. Não, porque agora a gente vai monetizar conteúdo adulto, porque tem marcas de cerveja, por exemplo, que querem que o público adulto veja suas propagandas. Blá, blá, blá. Ah, meu, se decida, vai ficar. Os caras não sabem o que querem. Os malucos não sabem o que quer. Os malucos. Aí, ó. Uma butinona ali, meia boca, mas tá bom. Pro Mario já tá ótimo, né? Larararara. Pá, pá, pá. Quem mandou? É o anti-zombie. É, lá, anti-zombie. Fala aí, pessoal, como é que tá o nosso mascote de posto aqui? O que vocês acham? Tá ficando bom, né? Larararara. Pá, pá, pá. Dá uma corolida aqui agora. Parararará. Pá, pá, pá. No dom! Quá, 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 quá. Tem que fazer uma sombrinha aqui. Quero fazer uma orelha muito realística, né? Fazer só um. Tem que dar um aspecto meio de 3D. Como se fosse uma modelagem, mas com uma cara meio de pintura.
um toque meio de não sei o quê. Jogar uma, se fosse uma costura aqui. Daria pra fazer tipo. Como é que é a flor? Quer ver? Pegar e fazer como se fosse a. A florzinha aqui, né? Vai valer a pena, mas obviamente essa versão que eu fiz aqui ficou tudo. Queria colocar alguma coisa aqui, mas para fazer a flor ele tem que ser mais. Deixa eu ver. Tá muito limpo esse negócio. Deixa eu fazer um layer acima aqui que daí eu posso fazer com mais tranquilidade. Não sei se vale a pena fazer essa flor, falar a verdade, mas. Será? Ficou genial esse design do Mario. Valeu, mano. Tô me divertindo aqui. Muito obrigado. E ainda quero criar uma ilustração, né? Depois com esse design aqui. Vamos ver. Depende aí da... Do caminhar das carruagens aí. Queria pra ser tipo a cara daquela flor, mas pra fazer só em alto relevo assim, fica meio difícil de identificar que é a flor, porque a flor é bem colorida, né? Não vai ficar, parece um focinho de porco, fica parecendo uma flor. Não curti, não vale a pena. Compensa mais fazer algo de longe, assim, até que tipo fica aquele detalhezão assim, meio tipo, tá ali por tá, né? Mas é, não fica convincente, não. Desenhos que tem uma pegada mais realista, você tem que colocar um pouquinho de detalhe assim pra preencher melhor. Pra ele ficar um pouco mais detalhado mesmo, ele encher mais os olhos assim, né? É igual roupa de herói em filme, né? Você vê nos quadrinhos, a maioria das roupas de herói não tem aquela textura muito louca, né? Ele só... Antigamente era só a roupa colorida e acabou, porque o estilo da arte não exigia uma texturização tão forte, né? Mas nos filmes, como é realista, se você coloca o cara com a roupa... Só de tecido ali, só aquele tecido colorido, vai sempre parecer que tá faltando alguma coisa, né? Aí os caras acabam preenchendo esse vazio aí com textura. Cores mais escuras, material que gera mais reflexo, né? Pode ver que normalmente as roupas de herói nos filmes tem muito reflexo. Ela é uma roupa brilhosa, com bastante textura.
criar textura preenche aquele vazio assim que ficaria, né, se fosse só o... só a roupa colorida mesmo, né? Eu acho que eu vou fazer... podia fazer um fogo também. Vamos apagar aqui. Vou deixar salvo aquele ali. E vou jogar, tipo... como se fosse um fogo. Assim, ó. Isso aqui nem tem no original, né? Não tem nada aqui, mas eu tô pensando assim só pra... só que aqui teria que ser um fogo mais tipo... mais simbólico, assim, tipo, aquele fogo de... como se fosse um tecido costurado, sabe? Alguma coisa assim. Aí, tipo aqui... ó, algo assim, né? Se bem que não fica muito claro que é um fogo, né? Talvez teria que ser... sei lá, tô meio indeciso ainda o que eu vou pôr aqui. Queria fazer uma parada assim só pra dar uma preenchida mesmo. Visual, assim, pra dar aquele pá. Tá tão limpo. É, meus amigos, desenhar é fácil, agora criar o design é o problema. Aí não é nem uma questão de ficar certo ou errado, é uma questão de bom gosto, né? Tipo, ficaria bom isso, né? Não, mas o caboclo quer criar um design diferenciado. Aí vai lá e faz caca. Sei lá. Mas ficou bonitão até, ó. Não fica ruim. Florzinha. Ou fogo. Não sei. Dá um aspecto assim, tipo... preenche um pouco, né? Não fica maravilhoso, mas é, preenche um pouco, tá bom. Vou dar mais uma preenchidinha aqui. Agora vai ter, diz que uma... eu vi o... no canal do Energy lá, ele falando que vai ter uma animação, né, do Mario. Se eles quiserem dar minha ajuda a fazer o design, eu... tô aí. A Nintendo aí, se quiser contratar nós. Tamo à disposição aí. Né? Pô. Paga aquele saláriozinho, ó. Básico ali, eu aceito participar no filme. Não vou ficar bravo se me chamarem. Ó.
é um tom mais amarelado aqui de pele. Aí, opa. Ah, eu tô fazendo layer acima, ó. Che. Deixa eu dar um cancel aqui. O que vocês acham? A versão do fogo ficou melhor ou a versão do... Olha a postura de novo. Valeu, Thiagão. Eu esqueci de ajeitar minha postura aqui. Tô mais torto que... Que passo de velho. Passo de velho. Será que o da... O do fogo ficou melhor? Ou o da flor tá melhor? Eu acho que o do fogo melhor, né? Não sei, meu. Tô indeciso. Olha, me chamando de vagabundo. Ah, Jaguar. Sei lá, eu vou... Opa. Investir só nesse aqui, por enquanto. Tô indeciso. Esse design aí tá meio... Tô indeciso, meu amigo. Tirim, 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 tirim. Tirim, tirim. Lavaravara, pá, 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 pá. Só muito obrigado a todo mundo que está aí assistindo. Valeu mesmo. Fazer a companhia para nós aqui. Show de bola tê-los aqui. Eu tô iniciando aqui na Twitch, né? Então a companhia de vocês, pessoal, olha. Show de bola mesmo. É muito bom poder estar junto com vocês aí transmitindo um pouco do que eu sei, compartilhando minhas ideias loucas de design. Muito bom. Não esqueça de ativar as notificações, né, para você ser notificado quando as lives começarem. Você está curtindo aqui o que a gente está fazendo. É provável que você vá curtir as outras lives também. Lembrando que eu faço gameplay, né? Pra quem curte assistir uma gameplayzinha também. Gosto bastante de jogo de sobrevivência. Jogo de gerenciamento de recursos. Existe outro tipo de design da flor do Mario que parece uma rosa com olhos. Cara, não achei. A única flor que eu achei é essa aqui. Ah, essa aqui, ó. A normalzinha, né? Não é essa que você tá falando? Mas acho que por enquanto eu vou deixar assim, ó. Porque isso aqui dá pra mexer depois, né? E dá pra... Só pra gente ter uma base mesmo, assim, pra... Porque design é complicado, tipo... Realmente é difícil escolher, assim, um... Eu tenho dificuldade para escolher, assim, um design. Amanhã eu vou fazer, talvez, né, amanhã, faço do Luigi.
Que daí o Luigi eu vou fazer virado pro outro lado. Pra poder fazer... Deixa eu dar uma olhada aqui. Tudo bem. Ah, o Thiago falando que eu malho pra detonar minhas costas. É nada. Não tá tão detonado assim. Melhor que não malhar, né? Imagina se eu não treinasse. Como é que tava minhas costas? Barbaridade. Até que deu pra manter a essência do Mario. Nesse design aqui não ficou tão fora da proposta, né? A essência tá ali. Jogar um subsurfacezinho ali. Aí, já que tá vendo uma luz de trás, né? De trás. Opa. Eu vou ter que bloquear isso. Essa luva aqui também poderia ter algum detalhe de costura. Ou algo assim, ó. Fazer aquelas costurazinhas que tem nas luvas da Disney.
Ah, mas isso aí, tá bom. Por enquanto tá tudo tranquilo. Um save aqui. Coisa que eu vou guardar. Fazer uma sombrinha que só vai deixar ele em contato com o chão. Esse fogo aqui tá bem jaguara. Bem jaguara mesmo. Dá uma boa. Guaribada nele. Sabe aquele fogo jaguara? É esse aqui. O fogo é um materialzinho, ó. Um shader, né? Fabuloso pra... pra simular. Pintar mais fogo. Pegar uma live só fazer estudo de fogo. Estudos de fogo. Fica até bonito o nome da live, né? Hoje faremos estudos de fogo. This wheel is on fire. This wheel is on fire. This wheel is on fire. Noob Dog. La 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 la. Pa pa pa. Quem resgatou essa? Ah, tinha que ser o João, né, mano? Ah, João. O João curte a musiquinha dos outros. Lá, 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 lá. Pá, pá, pá. No dog! La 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 la, pa pa pa. Fala aí, JP. Dá-lhe Snoop Dogg. La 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 la, pa pa pa. La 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 la, pa pa pa, pa pa pa. Essa é a mãe da faca de abrigo. É a mãe da faca, mano. Ele fala da mãe da faca, mano. Não sei quem que é a mãe da faca, mas é. Deve ser a fábrica, né? Isso é a mãe da faca. Double change, a mãe da faca. Double change. Tem nada a ver isso que eu tô falando. Noob Dogg! Barabaraba! Pa pa pa!
Ó, o Ciclano. Ah, Ciclano. Você que resgatou aí a nossa. Aí, pessoal, é isso que temos pra hoje. O nosso Mario. Legal. Gostei do designzinho do Mario. Ficou bem aquilo que eu tinha mais ou menos em mente. Gostei do... que o rosto dele manteve aquele ar de Mario, só que com o Mario um pouco mais... um pouco mais bruto, né? Barriguinha, pá. Não queria fazer um Mario shapeado, né? Eu queria fazer um Mario mais gordinho e tal, mas com uma proporção um pouco maior. Ficou um designzinho legal. Bacana, gostei. Amanhã eu quero fazer o Luigi. Que a minha ideia é fazer aquele esquema que eu comentei. Montar uma ilustração. Deixa eu agrupar isso aqui. Minha ideia é fazer uma ilustração mais ou menos assim, ó. Fazer o... sei lá, o Mario aqui. Mais ou menos nessa pose que ele tá. Fogo aqui na mão. Vou fazer o Luigi. O Luigi vai ser mais alto, né? Mais magrão. Com gelo na mão. Não sei como é que eu vou fazendo. Se eu fizer a mão dele congelada, sei lá. Aí os Toads aqui. Cogumelinho, né, essa coisa dos personagens plano, aí fazer tipo a princesa aqui, como se ela estivesse em outro plano, talvez ela com a cabeça abaixada ou olhando para cima aqui atrás, e daí fazer o capetoso lá. O Copa. Esse design aqui ficaria melhor se colocasse ele em formato retrato, né? Com mais aqui. Fazer o Copa aqui, ó. O Copa eu tenho que tirar, eu nunca desenhei o Copa. Mas mais a silhueta dele, né? Mais ou menos isso. As mãos aqui. Tá ligado? Mais ou menos isso. Essa seria a ideia geral da ilustração, né? Os personagens principais aqui na frente, a princesa aqui e o Copa ali atrás. Então o primeiro personagem está pronto, depois eu só pego e tiro ele aqui, eu posso... pegar o bicho velho aqui, ó. Só posicionar ele no lugar dele ali. Daí o Luigi eu faço depois, posiciono lá. Vou fazer os concepts dele separados, né? Fazer o concept já mais ou menos na pose que eu quero, porque não é uma cena de ação, né? Então, ponho aqui o personagem aqui, depois eu faço o Luigi, encaixo lá no lugar dele, depois eu faço os Toads, todos eles numa posezinha legalzinha assim. E daí a princesa, a gente faz depois, ela vai estar tipo aqui ou assim, olhando pra cima, né? Com uma luz aqui, e daí atrás o Copa mais ou menos nesse esquema aqui, ó. Meio que algo escuro, assim, com o olho aceso, como se ele... aí a mão dele pode estar em mais evidência, né? Vai ficar interessante. Beleza? Acho que vai ficar top, mano. Lá no YouTube já tem 2 horas de live se aparecer a tela de desenho. Pois é, meus amigos, mas eu tô avisando o pessoal do YouTube que a live tá aqui na Twitch, o pessoal não acredita em mim. Falei, ó, dá um... pessoal, só pra vocês verem o que a gente fez hoje.
Deixa eu... Eu tô com o celular, a live tá sendo aberta aqui, ó. Fizemos esse Mario. Mario. Olha aí, ó. Mariozinho com a mão de fogo. O próximo que a gente vai fazer vai ser o Luigi, mas não hoje, né? Hoje eu vou encerrar por aqui, vou comer. Tô com fome. Que é bodybuild, né? A gente precisa comer. Nós fizemos esse Mario aí. Beleza? Se você quiser assistir, tá tudo na Twitch. E essa live vai pro YouTube depois, né? Só que eu tenho que pegar e upar a live ainda. Criar thumbnail, pá. Então quem quiser assistir já, quem perdeu o início da live. No início dessa live eu fiz uma aula sobre desenho, sobre como pensar em 3D. Vários esquemas assim, né? Relacionados à construção, várias dicas, né, relacionadas a como aprender a pensar em 3D, como aprender a construir. Então quem quiser assistir, tem uma aulinha extra ali no início dessa live, beleza? E é isso aí. Por hoje é isso. Muito obrigado, pessoal da Twitch, que acompanhou aí. Tivemos 4 inscrições, pessoal. 3 hoje, né? Valeu todo mundo que se inscreveu aí na... Quem assinou. Deixa eu ver se eu acho aqui nas minhas notificações aqui. O Jusuke se assinou por segundo mês. Muito obrigado. O Xandão também assinou aí com Prime. Todo mundo com Prime, né, pessoal? Acho que todo mundo... todo mundo com Prime. Esse lance do Prime, se você tem Twitch Prime e quiser apoiar algum canal aqui na Twitch, ajuda demais. Tipo, você tem o Prime, você pode apoiar quem você quiser. E a pessoa, né, quem você apoia ganha uns trocados ali, né, em dólar, né, sei lá quanto, uns 100 mil dólares. É pouca coisa, mas se bastante gente assinar, tipo, dá pra pessoa ter uma ajuda, né? É muito bom. E o Sarkark também se inscreveu com Prime. Então, valeu mesmo, pessoal, todo mundo aí que se inscreveu com Twitch Prime. A Twitch é muito bacana, né, cara? Porque você tem o serviço do Amazon Video lá. Você tem entrega gratuita se você faz compra na Amazon. E você tem o YouTube, o Twitch Gaming ainda, o Prime Gaming ali. Que você pode pegar skins, pegar coisas extras para jogo todo mês. E ainda pode ajudar um streamer aqui da Twitch, meu. Você vê que os caras são, ó, a visão dos caras, interessante, né? Por que no YouTube lá não tem essas paradas? Tipo, se você contrata lá aquele YouTube Premium lá, YouTube sei lá o que, você podia dar uma contribuição pros caras que você gosta, né? Não sei se tem, isso aí eu não tenho, mas... Porra, aqui na... Muito mais jogo pegar a Twitch Prime, né? Ou Twitch Prime não, o Amazon Prime. Pra você poder assistir as séries da Amazon lá, tudo, né? Além dos outros conteúdos que tem na Amazon Video lá. E ainda pode ajudar, meu, bagulho show de bola. Twitch tá de... A Amazon em si, né? Tá de parabéns. Curti bastante. E é isso aí. Pessoal, muito obrigado. Até o Mestre Foca Metal. E é isso aí. Deixa eu ver quem tá comentando ali. O Victor, eu tô olhando assim porque tá na frente do... O celular tá aqui na frente da tela. Ah, com certeza, né, meu? O YouTube tem que aprender a valorizar os criadores de conteúdo, né? Esse lance aí deles ficar jogando o canal no limbo aí, tipo... Isso aí é sacanagem. Os caras vão lá e... O canal tem 100 mil inscritos lá, os caras jogam o canal no limbo, não recomendo vídeo pra ninguém, nem pra quem segue, né? Pelo menos os inscritos do canal deviam receber a recomendação dos canais que eles seguem, né? Mas é tenso. Isso aí. Qual o horário das lives, Mael Ren? Cara, eu tô normalmente fazendo live depois do almoço. Então eu sempre vou iniciar a live ali, tipo assim, às vezes 1 hora, 2 horas e vou até as 5, até as 7. Ou inicia às vezes 3, 4 horas e vai também até as 7, 8 horas. Sempre é nesse horário. Dificilmente eu abro uma live antes do almoço ou muito tarde, né? Normalmente, quando eu abro live assim, lá pelas
pelas 10 horas da noite é pra jogar alguma coisa, né? É, jogar um Mario, jogar um jogo de sobrevivência, alguma coisa assim. Pra desenho mesmo, pintura, normalmente esse horário, assim, da parte da tarde, mas não tem um horário exato, assim, tipo, ah, toda tarde, uma hora da tarde, eu inicio. Mas deixa as notificações, né, que a Twitch entrega a notificação bonitinho, né, show de bola. A Twitch, nessa parte da notificação, ela notifica bem. É difícil você falhar uma notificação, né? Todo mundo que eu sigo aqui, quando inicia a live, sempre chega. E é isso aí. Pessoal, vou jogar uns anúncios aqui. Porque daí eu já ganho alguns centavinhos também, antes de encerrar a live. E agradeço a companhia de todos. Beleza? Pessoal que estava lá no YouTube, muito obrigado aí por assistirem. Vocês viram só a minha face, mesmo assim, sempre teve alguém. 64 likes lá. Muito obrigado a todo mundo que passou por lá. Deixa eu fechar aqui, ó. Encerrar a transmissão. Aquele abraço para o pessoal do YouTube. Ok. E para o pessoal que era Twitch, muito obrigado. Vou colocar uns anúncios aqui. E aí, vamos encerrar. Ô, Mael... Cara, Discord, eu não tenho grupo no Discord, não. Eu não consigo administrar todas essas paradas, que eu faço tudo sozinho. Então eu tenho que postar os vídeos lá no YouTube. E tem meu trabalho também, que eu faço, né? Tipo, trabalho com coloração de quadrinhos. Às vezes faço alguns trabalhos freelance, né? Então, eu ainda não consigo administrar um grupo no Discord. Mas eu sei que o bacana do Discord é justamente você... Discord, Telegram, é que você tem como notificar todo mundo que te segue, né? Eu vou me programar e tentar fazer um grupo no Discord pra gente ter esse contato mais próximo, né? Eu tenho já o Discord, eu uso pra outras coisas, normalmente eu uso pra jogar, né? Pra quando jogar com um amigo meu. Mas vou tentar montar um grupo lá. Tem o grupo no Discord do curso, né? O meu curso de desenho tem um grupo no Discord onde eu separei várias referências lá. Vídeos exclusivos, né? Do curso também tem alguma coisa extra lá. Mas acho que eu vou montar um grupo no Discord, assim, pra todo mundo que me acompanha, né? Poder acompanhar, poder seguir. E daí, assim que eu entrar em live, dá pra divulgar lá e fica tudo certo. Mas é isso. Beleza, pessoal? Valeu mesmo a companhia de vocês. Pô, hoje foi a média de 20 e poucas pessoas. Pra mim, isso aí é uma vitória. E tanto, pessoal, vocês não têm ideia do quanto que eu tô feliz, satisfeito de ter a companhia de vocês aqui, né, acompanhando o trabalho, podendo passar dicas aí pra vocês. Muito obrigado mesmo pela companhia. E quando eu abrir uma live de game, apareça aí também. Eu sempre tô bem louco. Na live de game dá pra gente agitar mais, dá pra tirar sarro do jogo, dá pra loquear. Eu gosto de jogar bem louco. Então, sempre é bom. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Valeu, aquele abraço. Eu fui! Ah, é, eu esqueci que o pessoal do Prime continua vendo, né? Então eu vou encerrar aqui. É só quem não é Prime que vê os anúncios. Eu vou mutar aqui e daí vou fechar a câmera e eu vou terminar de acertar as coisas aqui. Quem tem Prime, né, não vai precisar ver os anúncios. Mas é bom, eu gosto de colocar esse anúncio depois no final da live, porque eu ganho alguns centavinhos, né? É pouca coisa, mas tudo que vier, agrega. Então, se for pra somar, vale a pena. No banheiro também, que já... Toda essa água que eu tomei aí durante a live, já precisando no banheiro. Beleza, valeu aí, pessoal. Falou!